Nesse momento para o tribunal, porque nós temos, quando fizemos a criação dos dois grupos técnicos, na verdade nós temos três normatizados, que o terceiro é o de controladores internos. Mas quando criamos é, os grupos técnicos, nós pensamos muito na necessidade de tê-los muito próximo de nós, como muito bem falou o nosso presidente. Porque, assim como há uma diretriz principal da presidência, né, na pessoa do nosso presidente que está aqui, para que vocês sejam orientados previamente. No mundo técnico, nós entendemos sim que, como é falado e trabalhado internacionalmente e nacionalmente, que a orientação de órgãos de controle precisa ser, de fato, feita de forma prévia. Essa, essa história de não falar, para identificar a falha para punir, não existe aqui, como não deve existir no mundo do controle. O controle ele se antecipa para orientá-lo a faça assim, estamos indo para tal lugar, venham conosco. Porque o que a gente quer é que a administração pública não erre, ou se errar, erre menos. Não é procurar defeito no, na ação de vocês. E é por isso que o resgate obviamente, por força da situação da pandemia, nós não podemos, não tivemos condições de fazer antes mas o resgate dos grupos técnicos vem em função disso, para que vocês possam ser orientados previamente, saibam antecipadamente para onde o tribunal está caminhando em relação a prestação de contas, a informação que chega aqui, o que que vocês vão enxergar é, com, com os, os, as ações que estão sendo feitas para os próximos exercícios? Mas vocês vão enxergar hoje. Nós não vamos deixar vocês, vocês saberem de orientações e novidades por força da norma. É isso que a gente não, não busca. A gente busca a informação clara, antecipada, objetiva, para que vocês possam andar junto conosco. Então, em função disso. A Superintendência de Gestão Técnica desenhou esse GT Com e GTCS para que vocês saibam o que está desenhado para o 2023, para o encerramento de 2022, que vai ser uma fala muito pontual do mundo da área de contas de governo, que eu peço muito alerta para vocês, porque vocês vão, estar, vão ter contato com uma série de situações que podem vir a ensejar algum tipo de responsabilização. Então, se você você sabendo desta linha. De, de, de pontos de controle, você pode de fato já não deixar acontecer a falha. Essa é a intenção nossa. Então, sejam bem-vindos à casa de vocês, como o presidente falou. Estamos aqui, de fato, à disposição para orientá-los previamente e aproveitem o momento para tirarem as dúvidas, entenderem os próximos passos. Vão ser apre apresentados aqui projetos de médio e longo prazo, né? na, na necessidade de melhoria da qualidade da informação que vocês prestam para o tribunal vocês principalmente no mundo contábil, né, por conta da questão das demonstrações contábeis, dos lançamentos contábeis, vocês vão ter contato hoje com os próximos passos da evolução da prestação de contas. Então, sejam bem-vindos à Casa. Do Muito obrigado por estarem prestigiando esse momento conosco. Obrigado, presidente, pelo apoio, pela orientação que dá para toda a parte técnica para que a gente possa fazer é, o, o avanço que o Tribunal tanto precisa também junto com vocês para termos uma prestação de contas ainda melhor para avaliar os atos de gestão. Muito obrigado. Bom evento para todos. Não, pessoal, então, pessoal, a pauta de hoje são esses assuntos que nós vamos falar sobre esses assuntos. Tem um item novo aí na pauta que foi incluído agora, há 20 minutos atrás, que, que é uma comissão aqui do tribunal que fala sobre as parcerias público-privadas e as concessões. E como é, isso é muito importante e as PPPs elas podem ter um impacto muito grande né, em razão dos valores que estão envolvidos, a gente achou que valia a pena incluir na pauta mesmo em cima da hora. É... Como que vai ser a dinâmica aqui, pelo menos, para a gente tentar um fluxo? Essa é a pauta, mas isso não impede que vocês apresentem algumas dúvidas ou sugestões fora da pauta. Mas o que, que eu vou pedir? Entre um tópico e outro, vai ter uma parada para dúvidas sobre aquele tópico. No final, até porque as pessoas, a maioria deve ter vindo para cá interessado na pauta. A gente deixa então essas dúvidas fora da pauta para o final, que aí quem já viu o que queria ver já pode retornar pro seu trabalho, né? uma sexta-feira final de ano. Inclusive eu peço desculpas por a gente ter feito esse evento tão no final do ano para coisas que vão começar a acontecer já no comecinho do ano. É, mas esse ano também conturbado, teve é, Copa do Mundo, eleições, e, e, e a, a, realmente o volume de trabalho que teve durante ontem, a gente só conseguiu fazer mesmo agora no finalzinho, para a gente pelo menos conseguir dar alguma luz para vocês e a gente ter também esse feedback de vocês agora no final. Bom, então, para a gente partir para esse primeiro tópico, né, o Vinícius aqui, que é o secretário de Atos de Pessoal. Que trata dessa parte do da, ele que analisa os dados que são recebidos no colar pessoal ele vai explicar aqui para gente o que qual, qual, qual que é essa previsão de avanço nas regras. Boa tarde pessoal tudo bem muito feliz aqui de estar hoje com vocês me recordo que eu estava também em 2019 não sei aqui quem que estava também 2019 presidente estávamos discutindo o colário pessoal, né? como iríamos implantar o colário pessoal. É, lembro aqui de muitos colegas é, a opinião, né? Que isso é muito difícil, que é, ia, talvez não conseguíssemos fazer. E hoje eu estou mais feliz ainda de estar aqui sabendo que está consolidada essa plataforma né? do colário pessoal. É, consolidado os envios, nós avançamos bastante. E a minha intenção aqui, é igual é, todos que me antecederam, é da gente ter essa relação dialógica, né? De, de vocês, eu vou apresentar alguns desafios que nós estamos enfrentando, a intenção que o tribunal tem de fazer para superar esses desafios, mas nós queremos ouvir a opinião de vocês, de que, que vocês acham, tal qual nós ouvimos em 2019. Me recordo de coletar muitas informações importantes. De desafios que os senhores entendiam insuperáveis, da gente sentar, pensar para tentar superá-los, e superamos, acredito que juntos. Aqui, todos os, os sistemas, todos os contadores que têm participado também ativamente, né, do, não só da parte contábil, mas também do colário pessoal. Então, essa, essa dialética, essa relação dialógica, para nós é muito importante. É... Vou iniciar aqui. Vamos ver se ele passa. Vamos chegar mais para cá. Vamos só, é, são poucos. Aqui, ó, vamos, vamos, vamos fazer uma. Vamos ser mais interativos aqui. Quantos colegas aqui são contadores? Só para só a gente ter uma ideia. Só para levantar a mão. Bacana. E representantes de sistema, participantes de sistema. Tá me amei, né? Bacana. Acredito que tenhamos mais ou menos a mesma correlação ali no YouTube. Ah, OK. Então vamos lá, no primeiro, trouxe aqui um número que para nós é emblemático. 4 milhões mais de 4 milhões de atos de pessoal encaminhados através da plataforma Colar e Pessoal. 4 milhões, meus senhores, 4 milhões é mais do que toda a quantidade de, de atos de pessoal recebidos pelo SICOM pessoal desde a sua existência lá em 1999. Então, o colar pessoal veio, é uma, é uma forma da gente mostrar que o pessoal o colar pessoal veio, está totalmente consolidado e ele... Permitiu que o tribunal tivesse acesso a muito mais dados. Tanto isso é bom para o tribunal, né? no exercício do seu controle. É bom para o município, que ele é, para de sofrer alguns problemas que existiam anteriormente, de sumir papel, documento, agora o tribunal também vai custodiar essas informações. E é bom para a sociedade, né? porque o município. É, mostra para o tribunal, o tribunal mostra para a sociedade e o próprio município também mostra para a sociedade, né? nessa cobrança de transparência constante que nós temos. Desses 4 milhões de atos, 3 milhões aproximadamente, atos de concessão em vantagem e desconto. O que, é que eu quero dizer com isso? Eu não sei, assim, eu acredito que todos aqui estejam familiarizados com isso, né? Mas, a exigência do, do layout, concessão de vantagens de desconto como obrigatório, é recente, né? Foi a partir da folha de pagamento de setembro, né? É, e para nós, esse é um importante diagnóstico, porque muitos municípios já vinham colocando os atos de concessão de vantagens de desconto, mas outros não e deixaram para a última hora. Mas mesmo assim, aqui eu trouxe até essa, esse dado da folha de pagamento, esse aqui é da, do Poder Executivo, né? 82% de adimplência da folha do mês 10, ou seja, já entregou 9 e agora entregou 10. A nossa média de adimplência do Poder Executivo é de dos outros meses é de 99%. Então assim, é algo que já está consolidado, né? Não tem volta. Aqui é um exemplo de como nós implantamos esse, esse layout. Nós estamos avisando que iríamos exigir há muitos meses. Os colegas aqui sabem que tem acesso àquele recibo, que quando você transmite a folha de pagamento, vinha lá no recibo: olha, nós vamos exigir o layout de concessão de mandar de desconto, nós vamos exigir o layout de, de concessão de mandar de desconto. Então, o tribunal foi feito de forma bem tranquila, conseguimos atingir esse resultado. Para nós aqui é um, é um ótimo resultado. Né? Muitos municípios estavam totalmente desorganizados. Nós temos uma adimplência de, de 82% das câmaras, é mais de 90% no mês 10. E também 99 de, e a adimplência de, de 99% nos demais meses. É, Para os senhores terem uma ideia, a adimplência geral é, do SICOM pessoal era 80%, um pouco mais. Então, o COLARI ajudou a consolidar é, essa. Profissionalização da gestão de pessoal, da parte contábil também, que agora é interligada, né? Os colegas, quando encaminham o contábil, tem que vice-versa encaminhar o pessoal, é, ali vinculado do ponto de vista até do, dos empenhos, né da ordem de pagamento. Então, é trazendo para vocês que esse caminho foi longo, né 2019, percorremos um longo caminho, 2020, 2021, pandemia superamos tudo, é, alguns órgãos fecharam, o tribunal mesmo restringiu o atendimento para totalmente eletrônico, mas é um caminho que nós estamos traçando devagar, de forma sólida e não tem volta e que estamos chegando já no seu final, na beira, no seu ápice, né? Nós temos alguns desafios. Agora começa, vamos discutir sobre esses desafios. O primeiro deles, a qualidade das informações recebidas está insatisfatória. Qual que é o nosso objetivo? Melhoria da qualidade das informações recebidas. O que, que aconteceu? Quando a gente foi implantar no COLAR, não sei se os senhores recordam, o tribunal impôs uma série de regras é, para a gente ter a integridade dos dados aqui e que o município teve muita dificuldade, porque ele não estava acostumado a, a obedecer essas regras, assim não, não era algo que era imposto anteriormente. E dava muito problema, nós tínhamos problema com PDFA, muito problema na hora de enviar, dava. E, a gente, e o tribunal, o que, é que ele fez? É, já ouvindo o judicionado é, e, e a, as entidades de classe dos municípios, os judicionados, as empresas de software, olha, está exigente demais, é preciso que a gente flexibilize algumas coisas. E o tribunal assim fez. Várias regras nós sentamos, flexibilizamos, para permitir um volume de envio de dados maior, né? É, eu acredito que foi uma estratégia bem sucedida, né? Os números anteriormente mostrados é, deixam isso bem claro. Mas agora, a ideia é que nós retomemos alguma dessas regras. É, porque nós temos problemas, mais ou menos, de três ordens. Nós temos essa flexibilização das regras que permitiu que ela é, um, é da parte do tribunal. Nós temos. É, Parte dessa culpa da falta de fidedignidade. O que é fidedignidade? É que o que você manda para o tribunal representa a realidade. Né? Uma, uma parcela dessa culpa é do tribunal por ter flexibilizado as regras. Uma parte dessa culpa também nós temos é do operador. O operador lá no município, gestor de RH ou auxiliar, às vezes ele não tem conhecimento suficiente para operar o sistema, ele lança errado. Ele não entende o contexto. Para a gente superar esse problema, o tribunal o que, é que ele fez? Fez uma série de cursos para tentar é, trazer essa pessoa que era um pouco mais desqualificada para ser mais qualificada. É, mas ainda assim representa um problema, né? O colega que opera ele tem uma alta rotatividade. Às vezes ele ocupa um cargo de comissão. Então isso acarreta esse problema. E outra parcela da culpa. Eu acredito que eh, também é das empresas de software. Em qual sentido? No sentido de, às vezes, uma parametrização equivocada, o que, que a gente já se deparou aqui? Eh, porque, assim, às vezes, o, o, o colega juiz o colega da empresa de software, um contador, ou o é gestor de RH, ele manda algo para o tribunal, errado, sabendo que tá errado, e, às vezes, passa e ele fica: não, o tribunal não está sabendo, não. Eh, Passou, passou, tal. Tá Não é bem assim. Na prática, nós, nós nos nossos processos no dia a dia, acabamos, temos, temos contato e, e sabemos todos os problemas. Nós sabemos qual município que está enviando tudo errado. Nós sabemos basicamente os problemas no dia a dia nosso, eles vão é, aflorando e a gente vai tomando conhecimento. Então, nós temos algum conhecimento, algumas empresas sofrem com sérios problemas, no sentido de parametrização, especialmente transmitir dado diferente do que foi lançado no sistema para o tribunal. É, isso é algo que, né, precisamos, é, não é aceitável, né? Então, se o colega lá no, no município coloca, não, a data da admissão é X e, e, o, e o software transmite outro dado, isso é só a título de exemplo. Isso é algo que é grave, né? É, e que precisamos melhorar. Outra questão também é ah, o design do, do, das telas, que às vezes são telas que não são amigáveis, elas não estão parametrizadas com as regras do próprio tribunal, então ela permite o envio de dados errado, que leva a, a equívoco a pessoa. Do, imaginemos, ah, uma, uma vantagem que é temporária, ele permite que se envie uma característica que ela de, de uma vantagem permanente. Ora, se ela é temporária, já parametriza o sistema para aquela característica permanente não poder ser enviada, porque está dentro das regras. Aí, normalmente, começa a esbarrar nas regras. Aí, o usuário sofre muito com isso. Sobrecarrega, muitas das vezes, o atendimento do TCM, que o usuário não entende o que está acontecendo. Então, é preciso que as empresas de software também colaborem nesse sentido de parametrizar os seus sistemas de acordo com as regras do próprio tribunal. Né? É. E o que, que o TCM pretende fazer em 2023 para melhorar esse cenário? A nossa, é, como o senhor sabe, né, eu, eu, eu atualmente ocupo o cargo de secretário de arte pessoal. Então, minha área é de fiscalização. Então, nossa, nossa intenção é tentar, é, na medida do possível, fazer fiscalizações nesses sistemas. É, outros tribunais já estão mais avançados nesse sentido, podem nos ajudar, mas a intenção é que nós fiscalizemos. Talvez estamos. Tentando nos programar, né? nós temos um plano anual de fiscalização, talvez fazer uma auditoria em algum, no sistema, né? segundo a análise de risco, é claro, uma matriz de risco, materialidade, é, para a gente apurar, para tentar, porque assim, o mercado normalmente ele se resolve meio que sozinho, né? Uma empresa que é, tem um, uma tela ruim, um sistema ruim, as pessoas vão abandonando, ela é malquista, mas às vezes precisa de um órgão de fiscalização também para ajudar a fazer essa depuração. Então, nós vamos atacar esse problema com isso, com fiscalizações. O problema do, do, do judicionado, é, das da, vezes, da baixa qualificação, dificuldade de operação do sistema, nós também vamos investir em qualificação. Nós estamos programando fazer uma série de qualificações é, para chamar esse gestor de RH, trazer aqui para dentro do tribunal, ensiná-lo a parte de básica de direito administrativo, de gestão de RH, né, para que ele não passe mais por essas dificuldades. Agora, aquela parte que é mais culpa do tribunal, das regras. O que, é que nós podemos fazer? O que, é que nós temos imaginado? É, então, endurecer aquelas regras que foram flexibilizadas. Pouco a pouco, mas nós pretendemos fazê-lo. Nós temos muita coisa de envio do, do PDF é, totalmente fora dos parâmetros ilegível, ou o, o, o documento não corresponde, né? A, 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 a realidade, enfim, uma coisa totalmente... Às vezes é por erro, às vezes também a gente vê que é por desídia, alguma coisa assim. Mas tem muito erro, e erro acontece, né? é humano. O tribunal está enfrentando isso em duas frentes. Nós tínhamos uma regra, não sei se os senhores recordam, que era a pesquisa do OCR, né? no, no PDF. Ele era um verdadeiro... É, uma dificuldade danada, né? todo mundo com muita dificuldade. Nós estamos estudando como fazer isso, mas assim o tribunal isso também é público, né? O tribunal é, já divulgou isso várias vezes. Tem investido em inteligência artificial é, a ponto de que no futuro eu teria a capacidade inclusive de receber dados não estruturados, né? Então o município não teria nem que preencher. O tribunal a própria inteligência artificial extrairia daquele documento os dados necessários para compor nossa base de dados. É, estamos caminhando nesse sentido, mas Acredito que 2023 não seja uma realidade. Então, talvez trazer um pouco mais de rigor nesse PDF. Quero ouvir a opinião de vocês no momento oportuno, que nós vamos passar na próxima. O que, que vocês acham? É possível de ser feito? É, essa, é, nós vamos também fazer uma, uma. nas regras, começar a fazer uma comparação entre coisas entre dados enviados do tipo nós temos muita dificuldade os colegas que são de câmara aqui deve saber no leal de subsídios de agentes políticos não está ele tinha umas regras de vinculação com a folha que nós flexibilizamos nós pretendemos retomá-las e, e outras regras nesse sentido de de vinculação então olha se você está pagando na folha diferente do que você mandou no leal de subsídios ou está errado e vai cair na malha fina ou ou não deve ser recepcionado dessa forma, né? Então, nós estamos estudando nesse sentido. Isso é um, apenas um exemplo. Nós temos outros. Nós temos a parte da, da contabilidade do, do, do layout de execução orçamentária. Ele está vindo terrível, né? Está tá vindo terrível. Só estava colocando o número do. do, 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 do do ID lá no no, no contábil e vice-versa só para passar os dados não estão vindo é, não tem a fonte de recurso a fonte de recurso também tá tudo parametrizado de uma forma só é, então nós temos que avançar nesse sentido é, então a ideia é essa da gente discutir o que é que vocês acham eu sei que muitos colegas de ou contadores ou outro próprio sistema quer dar sua opinião no sentido, olha eu acho que isso aqui dá é um bom caminho é, eu acho que essa regra vai dar certo, essa regra não vai dar certo. E eu queria muito ouvir a opinião de vocês. Quais regras foram flexibilizadas que isso acabou dificultando a vida dos senhores, que nós podemos retomá-la. Ainda que o senhor não, não tenha condições de fazer essa, dar essa opinião aqui agora, por favor, me enviem, ou por e-mail, ou por telefone, ou por outro meio, para a gente conversar a respeito. O mês se é acha, não, Vinícius, não retome senão, pelo amor de Deus, que não vai dar certo, vamos conversar. Se eu não ouvir a opinião dos senhores, não vou saber, não vamos saber é, como agir de forma harmônica, para que tudo dê certo, né? Quando trabalhamos de forma é, respeitando o outro, pedindo opinião, acho que as coisas ficam mais profícuas. Um, um segundo desafio principal que nós precisamos superar em 2023 é a ausência de algumas folhas de pagamento de 2020 na base de dados. Objetivo: obter essas informações ainda em 2023. O que aconteceu? Os senhores que né, tão, já trabalham com isso sabem. A folha de 2020, o que, é que o tribunal fez? Permitiu o envio de 2021 sem enviar dezembro de 2020, ou seja, é, poderia começar enviando no colaré a partir de 2021 e a folha de 2020 ele exigiu em Excel. Mas temos que lembrar, essa exigência do Excel, ela não flexibilizou a exigência do colário. Na prática, claro que nós não, não, não íamos fiscalizar sem a gente ter essa conversa aqui antes, né? De, de, de como fazer e obter essa folha de 2020. É, mas, assim, vários municípios já enviaram em Excel, outros já enviaram também pelo colário pessoal, ótimo. Mas aqueles que enviaram apenas em Excel vamos precisar enviar pelo colar pessoal também. Eu acredito, é, ele vai ser nos moldes das regras vigentes de 2021, ou seja, layout simplificados, é claro, né? não vamos poder exigir o layout completo, com concessão de vontade de desconto, por exemplo, isso não seria razoável. Mas precisamos que seja enviado. Qual que é a nossa intenção? Escolher um mês é, de, de 2023... E condicionar o envio daquela folha ao envio de dezembro de 2020, de modo que um seja dependente do outro, né? mas que haja tempo para os senhores trabalharem. Eu sei que esse final de ano foi bem corrido, nós tivemos plantação do e-social, né? o próprio Colar exigindo o layout de concessão de vontade de desconto, deu trabalho para todo mundo. Então, a gente pensou ali no início do segundo semestre, já começar a fazer essas exigências. Vamos tentar fazer uma. uma... Colocar já uma, um informativo para o colega do RH, que eu sei que aqui tem poucos colegas de RH, apesar de terem alguns. Mas já colocar um informativo no envio da folha, já é, falando: olha, nós vamos começar a exigir a folha de, de dezembro de 2020. Verdade, quando eu falo dezembro de 2020, é todo 2020, né? Porque uma é dependendo da outra. É, já é, lá no mês X, nós estamos ainda estudando qual seria o mês mais adequado. Tá? Também queria ouvir a opinião do senhor, se isso é viável. Nós acreditamos, conversando com, com alguns, que, que é. Né? Ela foi transmitida, tem esses dados no, já em Excel. É, eu acredito que seja possível, mas quero ouvir a opinião dos senhores. Então, meu recado aqui é, é, é basicamente isso. Abro agora para a gente conversar. Quem quiser narrar aqui uma experiência. É fazer alguma colocação, pode ficar tranquilo, aqui, é, igual eu falei, um ambiente dialógico, de debate, nada, ninguém vai perseguir ninguém, ninguém vai, entendeu? É mais uma opinião para ouvir a opinião dos senhores. Alguém se habilita? Boa tarde. Boa tarde. é a folha de 2020, eu acho que é a parte que vai ser um, um tanto complicado os envios. Mesmo porque a gente trabalha já com a demanda grande, isso eu estou falando da parte do RH, e voltar no tempo, 2020, os documentos de concessão ótimos, se flexibilizar por isso. E os de admissão? Porque, como você já disse, né, não é novidade, às vezes não tem todas as documentações, e buscar esse servidor que às vezes não está mais nem no município para que que leve algum documento que for necessário vai ser um pouco difícil. Talvez assim, a, a documentação, não, não falando da Folha de 2020 não enviar, mas também o layout de admissão, que eu acho que é um dos layouts é, mais compl assim, mais complexos, né? Que tem mais informações para poder flexibilizar também. Entendi. Ótima colocação. É, até porque foi. Foi outra, era outra gestão né, em alguns municípios, eh, teve muita exoneração. Eu acho que a sua colocação muito adequada. Nós vamos estudar, talvez, algum tipo de flexibilização. A maioria dos servidores, como são efetivos, né, ou deveriam ser, é uma solução de continuidade. Como enviou 2021, dezembro, necessari... ou oh, janeiro, necessariamente essa pessoa foi cadastrada, sua admissão. Mas nós entendemos. Talvez. Eh... Nós vamos pensar em alguma coisa pra, pra nesse sentido, para não fazer essa exigência, porque. Ou, se fizer, orientar de forma a que o município informe essa situação de que não conseguiu obter esse documento. Nós vamos estudar uma forma de, de enfrentar isso. Tá? Mais alguém queria colaborar? É sobre o. Sobre Está então, sobre o, ah, os PDF, a documentação, é ah, claro que é todo um caminho, mas o ideal seria que o sistema e o, e o colar caminhasse para gerar né, o documento e aquilo já, já, já fosse gerado no formato para ser transmitido, porque... Ah, ao meu ver, o grande problema, tanto do colar e contratos pessoal, é escanear documento, isso é, isso é bem complicado. Também perfeita a sua colocação. Porque, que, que, quando nós concebemos o colário pessoal, qual foi uma das principais intenções? Modernização da administração pública. Mas a nossa modernização era além de usar um scanner, né? A nossa modernização era no sentido de se adotar um processo administrativo é, completamente eletrônico. Né? Eu sei que é difícil, é, o próprio tribunal tem as suas dificuldades, todos os órgãos têm essas dificuldades. Às vezes promete muita coisa né, para o município, ah, não, vai pegar aquele do Estado lá emprestado, mas não é bem assim, tem requisitos para implantar é muito difícil. É, mas a intenção é que houvesse essa modernização. De fato, que se esse documento fosse já produzido no software, né, com os parâmetros exigidos pelo tribunal, nossa, seria muito bom. E eu acho o seguinte: estando os colegas aqui de software presentes, a empresa que fizer isso sairá na frente do mercado. né? É, então, é muito bem colocado. Nós vamos pensar nisso. É, nós não queremos impor é, goela abaixo. É, aquela regra de OCR, porque sabemos que ela é complicada vamos mas vamos pensar um caminho meio termo investir talvez em qualificação para o servidor do RH conseguir fazer é ou talvez exigir outros requisitos desse PDF mas assim a falta de fidedignidade está muito grande muito grande mesmo nossos auditores estão estão com dificuldade nós vamos intensificar também a fiscalização então, assim, ó, os colegas dos municípios que já estiveram nos vendo, é, se você tem. Esse, porque nós tivemos municípios que, para dar conta do recado, às vezes teve que mandar uma certidão, né? Tudo, mandou tudo como se fosse uma certidão, é, teve, teve que dar um jeito. E tudo bem, para implantar, nós somos tolerantes, a própria fiscalização foi tolerante, o tribunal foi tolerante. Mas, se você padece desse problema, é, que, todo, assim, de quase todos os seus atos estão com isso, já traça um plano de ação para corrigir. Para nós, é mais importante que você traça um plano de ação e fale, não, eu vou fazer certo, então, me dá um prazo até ano que vem, eu faço. Para nós, é mais importante esse prazo do que determinar um prazo para o município, porque nós não estamos lá, não sabemos é, é, o que os senhores trabalham, como é que está fazendo. Quem melhor sabe são os senhores próprios. Então, quem padece desses problemas de... de, de Fida dignidade das informações, já traça um plano, deixa esse plano guardadinho lá, mas nós vamos também intensificar as fiscalizações dos processos, né? eventualmente numa denúncia, na representação, consultou o nosso sistema. Não dava para obter aquele documento. Vai ser diligenciado, o gestor do RH vai ser cobrado para corrigir aquele problema e os demais também. Né? É, isso também serve nas parametrizações. Nós temos, enfrentamos esse problema nas análises das admissões. Pegamos algumas admissões data de admissão errada, aí fomos lá no município e aí, mas tá tudo errado essa data de admissão, ah não, meu, meu sistema tá certo, aí a gente vai pegar, não, então cadê o JSON, tá, tá, tá mandando o um dado errado para o TCM, é uma parametrização errada, às vezes faz na correria, né, sei que eu entendo, tá fazendo o sistema, tem que fazer logo, lança, né, cobrado pelo pelos, o cliente. Mas temos que corrigir isso, né? Que tenhamos um plano de ação para resolver isso, para quando for cobrado, aí não vai ser multado, né? Não, eu sei, reconheço o problema, tenho plano de ação, minha data é tal. Beleza, para o tribunal está ótimo. Né? A gente cobra depois o cumprimento do plano de ação. Pode mais uma colocação, fica à vontade. Outro gargalo que eu enxergo nessa questão de auditoria de atos de pessoal é que, por mais que hajam princípios e tudo sobre isso... O, os municípios eles têm certa autonomia e as legislações, é, por mais que sejam parecidas e que sigam os mesmos princípios, elas possuem peculiaridades. Como é que o tribunal enxerga essas peculiaridades? Elas são avaliadas individualmente nas concessões e, e avaliação dos atos pessoal? Ótima colocação. De fato é. O nosso desafio é muito maior. Por exemplo, do que para o TCU ou para o TCE, que só tem um estatuto, né? nós temos 246 estatutos, é, 246 tipos de rubrica diferentes, e se tiver só uma rubrica? Cada um tem, em média, cinco ou mais rubricas diferentes para a Câmara. Então, são milhares de diferenças. É, uma das vantagens do COLAR é que, quando nós fomos concebê-lo, nós o fizemos de forma a contemplar essas diferenças. O que, que acontecia antes no SICCON. É, no SICOM Pessoal, havia uma tabela. Aí o município tinha que encaixar a sua rubrica naquela tabela. Aí como que ele faz isso? Sempre saía algo torto. E não, e não porque ele queria errar, é porque ele não sabia, não, é, não encaixa direito aqui. Então, o Colari veio para tentar ser mais aberto. Para falar, não, você me fala a sua rubrica. Eu não quero que você encaixe ela na tabela. Você me fala ela e depois eu estudo como que é. Mas nós temos mapeado. Nós fazemos isso desde. Acho que 2018, num trabalho de formiguinha, cada vez que nos deparamos com a vantagem do município, nós temos um controle nosso, nós anotamos lá a, o, o fundamento legal, é, se a gente aceita, se ela está tá legal do nosso ponto de vista, né, o ponto de vista da fiscalização, porque o tribunal é que são os conselheiros, né, eles que decidem, na verdade. Mas a gente já faz esse mapeamento, tá? E a gente tenta respeitar essa autonomia. Às vezes essa autonomia vai um pouco além né? da Constituição, tá? isso acontece também. Mas na maioria das vezes a gente respeita e, e o colar foi concebido para contemplar essas diferenças. Diferenças de licenças, diferenças, toda a ordem. Né? Mais alguma colocação? Obrigado pela participação, muito boa. Alguém quer falar alguma coisa, reclamar, reclamar do TCM, do. Pode reclamar do ticket também. <laughs> tá tudo bem? Então ninguém tem reclamação do ticket, tá, né? Então tá bom. Vou... Tá bom. <laughs> Ou do atendimento do próprio tribunal, da secretaria, vocês ficam à vontade. Aqui está para coletar a é, opinião, opinião de vocês. O que, que a gente pode melhorar? Olha, a comunicação de vocês está falhando nisso, naquilo. Orientação, os cursos estão desatualizados, que eu sei. Os cursos nossos da escola de conta estão um pouco desatualizados. Vamos procurar atualizá-los. Pode ficar à vontade, perdão. <laughs> Pode continuar falando. Mas não é bem uma reclamação, mas uma sugestão. É, e é isso que você já estava justificando, essa, essa transparência, assim, ou, ou comunicação. Da atualização das regras com antecedência para que os próprios sistemas possam se adequar, né? Porque às vezes a gente está mandando alguma coisa, ah, porque mudou aqui a regra e não vai. Agora aí o sistema tem que ter a parte dele para se adequar, às vezes, a gente está em cima do prazo e acaba tendo esses atrasos. E também é, a atualização dos cursos, né? o manual ali, às vezes, é, com atualizações das regras. Junto com as atualizações desse manual, acho que seria importante também. Ótimo. É, vamos procurar fazer cada vez mais isso. E sempre que acontecer uma surpresa, liga para nós, fala: olha, isso aqui pegou de surpresa, tal. A gente precisa ter esse feedback. Eu acho que a gente tem abertura para isso, né? A gente, desde a implantação do Colar, a gente tem tentado dar essa abertura. Vamos retomar o site de dúvidas. Os colegas que estão aqui no RH já sabem, nós temos um site de dúvidas do Colar e nós estamos retomando ele para atualizar melhor as regras. Passamos 2021 quase sem atualizações, estamos pretendendo fazê-lo agora. Especialmente com a implantação do Concessão de Vontade de Desconto. A gente sentiu necessidade de, de colocar mais informações lá para ajudar os colegas. Alguém mais quer falar alguma coisa? Não? Vou passar, então, para o próximo colega. Você pega o nosso... Gente, brigadão, viu, por tudo. Estamos à disposição. Secretaria de Arte Pessoal está à disposição. É, qualquer dúvida, é, qualquer... Igual falei, qualquer sugestão, tá? Muito obrigado. Bom, pessoal, então... Opa, o negócio aqui está... Está nervoso o passador de slide. Vamos falar agora com o José Carlos Lucindo, que é o secretário de contas de governo, e ele vai dar um recado aqui sobre a prestação de, de balanço agora, que vai ser feito ano que vem, sobre é, referente a esse exercício de agora, e os pontos de atenção. Boa tarde a todos. Tudo bom com vocês? A turma de contador ali, <laughs> que procura. É... Gente, eu, como já foi dito, isso aqui é mais uma conversa mesmo. O Horácio me procurou, falou, Zé Carlos, é uma oportunidade para passar algumas informações sobre como que vai ser feita a prestação de contas de governo de 2022 inclusive há tempo porque vocês têm um prazo até abril para poder entregar essas contas a gente levantou algumas coisas que pode gerar algumas dúvidas há muitas delas que eu vou falar aqui ainda não estão tá sendo aplicado mas são coisas que a gente está iniciando e vai ser cobrado isso futuramente então por isso a gente está aproveitando a oportunidade para trazer isso para vocês tá certo é, as contas de governo 2022, entre os pontos de atenção que a gente trouxe, o primeiro que a gente trouxe ali foi os gastos com educação. Não sei se vocês sabem, muitos municípios, não sei se tem alguns municípios nessa situação aqui, mas o que, que foi? Foi editado uma emenda constitucional que. Liberou esses gastos de educação para os exercícios de 2020 e 2021. Quer dizer, quem não houve o cumprimento dos 25%, que não é, conseguiu gastar aqueles 25% em 2020 e 2021, não teve punição nenhuma. Só que ele tinha uma determinação. O que, que era a determinação? Que quando esse gasto fosse inferior a 25%, ele tinha que ser aplicado nos exercícios de 2022 e 2023. Nós tivemos o exercício 2022 todinho. Então, o momento, a gente não sabe se quem já. quem está nessa situação, se já aplicou alguma coisa, se já resolveu. Mas nós estamos lembrando isso agora, que ainda tem o 2023 para um prazo para vocês fazerem isso. Não esquecer. Então é hora de orientar o prefeito a, nessa situação. Quem tiver no, eh, não tiver gasto esses valores à época para dar tempo para não chegar a uma até alguma punição a posterior porque a gente vai ter que olhar isso aí e como é constitucional você sabe que gasto saúde a educação pessoal não tem como a gente fazer muita coisa a posterior tá certo alguma pergunta sobre esse caso A análise dos gastos com saúde e educação de 2022 será baseado no layout do TCM ou da STM? Está baseado no layout. O senhor fala o... Análise dos dizer, gastos. Está baseado no layout do TCM. A gente está observando isso aí. Isso aí é quantas mensagens de gestão que faz essa análise, que verifica, e eu pego só já o resultado final, só mesmo, mas está ainda não houve alteração, está certo. Aí a gente vai continuar nesse sentido. Certo. Nesse sentido, é, vai ser baseado nas metodologias que foram aplicadas nos exercícios anteriores. Ou vocês estão atualizando o relatório de, de gasto com educação e saúde para as normas aplicadas a 2022 pela STN? Está atualizando, vai ser atualizado isso aí, está sendo sempre feita, sempre verificado a gente. Sempre quando tem algo diferente a gente repassa isso aí, vai passar a informação para vocês, tá certo? Tem previsão? Oh, tem alguma previsão, Horácio, para isso? Essas, os layouts de Layout. gasto com educação. Então, os protótipos da, dos demonstrativos de despesa com saúde, educação, nós vamos disponibilizar ele. A, a gente tinha um histórico de disponibilizar com o tempo, a gente não conseguiu dar manutenção nesses protótipos e aí parou de disponibilizar para não disponibilizar coisa errada para vocês também. Tanto é que vocês devem ter percebido que no portal dos jurisdicionados não está disponível, porque a gente está dando manutenção, inclusive, nisso. A gente vai simplificar o demonstrativo de despesa com educação. Basicamente, o tribunal, como o tribunal só certifica a despesa, ele não usa o demonstrativo inteiro. O nosso vai ser bem enxuto, com poucas linhas, não vai ser igual ao DSTN, apesar de que a gente tenta. É, e como a gente não usa, por enquanto, também informação contábil, de lançamento contábil para montar, por isso que a gente também não segue exatamente o DSTN, que a gente usa arquivo de empenho, liquidação. E a gente então vai disponibilizar logo agora no começo do ano, mais rápido possível, começo de 2023, como que vai ser esse, o que seria o demonstrativo nosso, mais enxuto, simplificado, com menos linhas, e vai acaba que vai aproveitar mais, é o índice certificado. Né? Então, assim, aquela verificação de linha por linha, a gente vai ter uma linha grande com tudo somado lá dentro. Então, não sei se vai ser tão útil, mas é porque para o tribunal não fazia sentido manter um demonstrativo. Tão extenso que a gente estava usando pouco e estava ficando muito caro para a gente, né? muito custoso de manter, sendo que nós mesmos não utilizávamos. Mas sim, vamos disponibilizar. Seria assim, basicamente, como que o tribunal chega no índice de educação? É isso. Isso aqui é o total de despesa e esse é o total de receita. Não vai ser exatamente o total, a gente vai pôr algumas linhas também para não ficar tão assim só despesa e receita total. Mas vai ser quase isso. Não, obrigado. Não era é só preocupação porque o é costume dos clientes, né? A partir do mês de abril em diante eles começarem a cobrar isso da gente. E daí eu sou pressionado toda semana e eu falo: ó, o layout do TCM eles ainda não soltaram. Nós estamos seguindo a STN e manda o... a planilha do Sicomf e falou: se vocês tiverem alguma dúvida está aqui a planilha do Sicomf. Segue isso aqui que o tribunal não vai fugir muito disso aqui, não. Obrigado. Mais alguma pergunta? Não. Na questão dos gastos. Minha fala que vai ser rapidinha, são poucas coisas. O próximo é sobre o RPPS. Isso aqui é uma novidade. Novidade em termos, né? Vocês que trabalham aqui com as contas de gestão sabem que o RPPS é muito cobrado lá nas contas de gestão. Só que é, a partir de 2021, a gente já está começando a trabalhar com o RPPS dentro das contas de governo. O que, que é? A gente já estava começando a apresentar algumas informações, trazendo a título de informação. E por quê? Porque a gente notou que tem certas coisas que estão ligadas à gestão em relação ao RPPS, mas tem outras coisas que são, na verdade, contas de governo, que são responsabilidade do próprio governo. E existe uma divergência muito grande aqui entre governo e secretários, na hora de, da, do recolhimento, da arrecadação, um vira fala que o responsável é um, outro vira fala que o responsável é outro. Então, a gente está procurando separar isso aqui. O que, que vai ser governo, que a responsabilidade é do próprio prefeito, o que, que vai ser gestão, que a responsabilidade é do gestor. Até mesmo, talvez, tem hora que o prefeito configura como gestor. Mas na gestão e no governo. Então, diante disso... O RPPS, para esse exercício já de 2022, que está encerrando agora, nós vamos solicitar para vocês o relatório de avaliação atorial e as leis que estabelecem o plano de custeio, com as alíquotas dos servidores e a patronal. Por enquanto, igual estou falando, por enquanto, a gente está a título de informação, a gente vai trazer isso para os balanços, vai informar vai questionar, começar a questionar, mas isso aqui futuramente será ponto de controle. Então é para vocês já ir conhecendo, já ir sabendo que o tribunal vai passar a olhar o regime próprio, planos de custeio, avaliação atuarial no, nas contas de governo. Porque muitas das vezes é, é feita a avaliação atorial e simplesmente não toma nenhuma atitude no município, não acontece nada. Então, a gente vai começar a verificar isso aí. Já a partir de 2022. Sanção para 2022? Nenhuma. Por enquanto, a gente vai fazer a tipo de questionamentos para a gente ir ajustando. A gente passou por ah, é, com os erros que a gente aprende há pouco tempo atrás, agora em 2019, os balanços de 2019, 2020, foi, foi 19, 20, não, 20 e 21, que foi a questão da suplementação, coisas que vocês já faziam, e a gente ouviu uma mudança aqui brusca e não comunicamos a vocês, e com isso a gente passou a perceber que não, que não é dessa forma que a gente tem que trabalhar, a gente tem que trazer Então, aproveitando a oportunidade, a gente já está começando a trazer as informações para vocês para deixar para vocês que isso aí, um certo, em algum momento também será ponto de controle. Sobre o RPBS, alguém tem alguma, algum questionamento, alguma coisa? Não? Precisa ah. microfone, é. Você foi me ouvir bem Eu só quero reforçar, só eu falar, eu vão, mas, a preocupação do tribunal em relação à questão da RPPS. Ah, a gente vem monitorando essa gestão as previdências próprias. Ah, ah, as ações de futuros, não, futuros, no programa de atendimento, no prazo, dificuldades de Então, ah, houve toda uma movimentação interna dentro do NAL, a forma de tratar, a área que vai tratar, como que vai tratar, a questão da previdência também, olhar para das contas. Então, a gente está se antecipando para falar com vocês, olha, vamos ver agora. Serão ações de análise de documentos, de controle mais pontuais, ações mais e mesmo, que vão iniciar outras se o Ciro já está sendo acessado para vocês. Então, por quê? Porque é um problema que vale, pode, inteira, até para médio, qualquer administração, dos 170 municípios que tem, 256, vamos falar de 70%. Né? Então, a gente está reforçando isso. A gente sabe que a conta vai chegar e a gente não pode deixar que a coisa venha trazer é, uma calma e vá município na questão da Previdência. Então, só um registro: vocês saibam que agora a tendência é de uma ação contundente no mundo na questão da Previdência. É, mas aí a gente não tem ingerência total, porque as borras são do governo federal. Né? Uma vez sendo feitas as contribuições, o problema é na criação, a gente que da Não, não, você fala complementar aquelas que eles já têm. É, é. Tá. Ah, ah, não, tá. Ou, tá. Complementar. Ah, isso, isso. É, mas, é. Um tribunal ainda. Então, não, não não, não Eu creio que já que já entrou no assunto, isso aí vai ser sim, futuramente. Provavelmente deve ter algo, algo relacionado nisso, mas isso aí já vai mais ser a questão de gestão. Aí já, já entraria na gestão, porque aí é a, a forma de aplicações, a forma do, do, de fiscalização. Tá bom? Zé Carlos. Oi. É, o Zé Carlos, o Rodrigo. Eu acho que não sei se vai falar na conta de gestão, mas com relação ao RPPS, é, antes, até 2021, foi analisado tudo na conta de gestão. Então, você está dizendo que 2022 vai ser solicitado na conta de governo. Ah, uma, que, uma dúvida que eu tenho é porque é o seguinte: tive um caso de uma RPPS que o gestor foi multado porque não tomou providências, ele tomou providências com relação a enviar ao executivo, o cálculo atuarial, para o que o, o executivo implementasse, né, de acordo com, a, com o cálculo. E aí ele tomou a providência, ele encaminhou um ofício, foi diligenciado, foi provado. No entanto, o gestor ainda foi multado por isso, né? Como que vai ficar isso agora, gestão, governo, e como que é o critério para multar o gestor? Porque ele tomou providência, ele provou que ele tomou providência e ele foi multado. Multa mínima, 123 reais, mínima, mas é multa. E que um gestor, às vezes, quando chega para um, um acordo, ele fica assim meio chateado. É, nesse caso, eu vou falar pelas contas de governo. Tá? Não vou entrar, entrar muito na questão da gestão, porque isso aí foi uma questão de gestão que foi a multa para gestor. E é justamente esse tipo de coisa que está acontecendo. O que, que acontece? O gestor toma alguma... A providência tenta fazer e o prefeito não faz. Então, essa responsabilidade de não ter feito, aí a responsabilização, eu entendo, com contas de governo, que essa responsabilização deveria ser do governo. Por isso que a gente está tentando trabalhar juntos, a gestão e o governo, a gente ainda está estudando, porque isso vai ficar meio complicado. Tem hora que a gente não vai ficar sabendo muito, a gente vai ter que trabalhar muito junto nesse sentido. Por quê? Porque. Se o gestor fez a parte dele, se ele eh, demandou, tem a comprovação do, dos ofícios que ele encaminhou, tem tudo, que comprovou que ele fez a parte dele, isso aí deve recair sim em cima do, do prefeito o prefeito que não tomou nenhuma decisão. A questão da multa, eu não vou dizer, porque aí já é, envolve outra secretaria, se. E a gente já tivesse separado isso aí, com certeza a responsabilização seria sim do prefeito. Tá certo. Bom, só para a gente também ser pontual na dúvida do nosso querido contador. Ah, não vai haver a descentralização para as contas de governo exclusivamente nós estamos fazendo uma modificação interna onde duas secretarias agora vão estar atuando nesse tema então é isso para ficar isso claro tá, pode estar tá parecendo que está migrando não não está migrando nós estamos aumentando o leque de ações ligados à questão de controle da, da previdência segundo ponto e aí aí eu tenho que fazer uma outra pergunta na, na análise que foi feita você tem para imputar a situação da sanção você tem todo um quadro que faz a vinculação da responsabilização, onde você tem o nexo causal e tal. Qual foi a justificativa que lá estava para poder dizer qual a ação, qual a conduta do agente que ficou caracterizada para poder ser passível da multa? Você lembra? Porque se houve a ação. Eu posso até puxar o acorde é, aqui daqui é, porque um que é um caso concreto? Olhar. A gente teria que entender. Não, no, no primeiro momento, a causa-se assim, uma estranheza mesmo. Porque se ele agiu, o tribunal tem por tendência enxergar a responsabilidade pelo nexo causal, né? Isso é o, a norma técnica nos orienta. Então, se eu comprovo que ele não deu dano, ele não teria responsabilidade por aquele ato, né? Porque ele, ele agiu, ele não foi omisso, ele não, não caberia em tese multa. Mas aí tem que ver o caso concreto. Será que ele manifestou muito tarde? Aí a gente tem que ver a situação muito pontual para poder entender. Aí eu faço outra pergunta. Então, o que seria, por exemplo, um critério de análise dessa comunicação do gestor ao chefe do Poder Executivo? Um ofício protocolado encaminhando o, o cálculo atuarial seria suficiente? Qualquer, qualquer evidência que mostre que a responsabilidade que não lhe compete é alertado para aquele que compete, que no caso seria o chefe do governo, qualquer evidência documental formal que deixe isso claro em tese exime ele de responsabilidade. Eu falo em tese porque isso aqui é, nós somos um colegiado. Você pode ter interpretações no caso concreto que possam dar divergência, mas em linhas gerais é assim. Então a gente tem sempre tem uma discussão dessa. De quem que é a responsabilidade no caso de uma previdência? É do gestor ou é do, ou é do chefe do governo, né, do, do prefeito? E a discussão sempre vai recair na comprovação de quem deu causa. Se os dois deram causa, em tese, os dois têm que ser resultados. Se só um, você, um consegue se eximir, que fala assim: olha, prefeito, eu te pedi, você não fez, eu te, eu te alertei, você não fez. Então ele consegue se eximir da obrigação, que é o limite de fazer dele. Ele não tem competência atribuída ao cargo, à função, para fazer. Ele tem, ele tem e deve fazer o alerta. Se ele não o fizer, ele é omisso logo e cabe ser responsabilizado. Mas se está limitado a, a competência dele, o ato de fazer, e, e aquilo que ele não tem competência, a gente não pode responsabilizar. Entendeu? Por isso que ah, o caso concreto é muito, tem que ficar muito claro, muito nisto até onde vai a responsabilidade, por isso que tem um quadro para responsabilização. Qual é o nexo causal, qual é a ação, qual é a conduta para responsabilizar. E na, na hora da análise lá das contas, que verificou. Talvez houve alguma coisa que é pontual lá. Mandou, talvez, a posterior. É, muitas das vezes, isso acontece muito lá no, nas contas de governo, Percebo. Muitas das vezes, eles fazem, a gente aponta alguma coisa e vai fazer aquilo ali depois que foi apontado. A questão das certidões mesmo, lá da, do anexo 16. Várias vezes a gente pede, depois que a gente aponta, e eles falam assim, oh, eu caminhei o memorando para a Receita. Hoje não vai mais, né? mas eu fiz o ofício para a Enel, fiz isso. Mas a posterior, aí talvez acontece de ter alguma sanção, pode ter sido. Mas alguma coisa, parece que alguém ia perguntar aqui, não. Tranquilo? Então, gente, então... Resumindo a questão do, do, do regime próprio de previdência, como o Zanzano falou, não significa que vai parar de olhar nas contas de gestão, e nem significa que aquele trabalho que está sendo feito nas contas de gestão vai migrar todo para as contas de governo. Mas a gente vai tentar identificar agora, vai atrás, vai em busca da identificação o que, que seria governo aquilo ali, o que, que seria responsabilidade, como governo. Do, do prefeito como governo, não ele como gestor, porque tal, talvez pode acontecer de ter alguma responsabilidade dele como gestor que vai continuar lá na gestão. Mas, a princípio, a gente está iniciando, não sei se vocês já, já, eu creio que já começaram a receber os balanços de 2021, alguns já foram julgados, já perceberam que a gente já aponta lá, está havendo superávit, está havendo déficit, se tem o um regime próprio, o que, que acontece, a gente já já começa, tá, já, já tem um texto apontando isso. E a gente vai aumentar essa, essa, essa análise a título de informação, mas no futuro isso sim poderá vir a ser ponto de controle das contas de governo. O item 3 aqui, eu trouxe o gastos com pessoal dívida consolidada. O que, que acontece? Vocês, na, durante a pandemia. Perdão. Durante o estado de calamidade pública, nós aplicamos o artigo 65 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Muitos de vocês lembram que a gente passou por cima disso aí, outros, alguns contadores vieram falar, não, José Carlos, chega aqui, aqui a gente se aplica o artigo 65, aí a gente foi melhorando e foi verificando isso. O que, que acontecia? esses eh, não se aplicava os gastos com pessoal e a dívida consolidada, o limite da dívida no caso parece da dívida eu tenho só um município que ultrapassa esse limite mas gastos com pessoal acontece muito e não era aplicado só que para 2022 nós não estamos em estado de calamidade então isso aí vai ser constatado então verificam, vejam se tem que fazer algum Uh, algum, algum ajuste, solicita o um ajuste, que quem também certifica, isso aqui é a Secretaria de, de Atos de Pessoal. Então, eu peço para vocês, ainda está em tempo, não deixa para último momento, não, porque não vai adiantar alegar mais o artigo 65 da Lei de Responsabilidade Fiscal para poder tirar essa irregularidade, tá certo? Alguma dúvida sobre isso? Eu acho que isso aí é bem claro, né? Da questão de. Pessoal, todo mundo está acompanhando. Suplementação, suplementação, quando eu falo em suplementação aí tem assunto para gente ficar o dia todo, né? É, eu trouxe duas coisas aqui de uma não é nova e a outra vai ser nova que a gente vai começar a utilizar agora para 2022. O primeiro caso ali. É, os textos da lei de suplementação, eu falei isso nos encontros técnicos, a gente eu e o Gabriel que teve alguns que foi eu e teve outros encontros, quem participou foi o Gabriel, O que que acontecia o que que aconteceu com a suplementação? Foi o erro que eu disse que nós cometemos e tentamos é, achar um caminho para poder melhorar que a gente começou a fazer a cobrança sem alertá-los. a gente simplesmente, foi lá começou a cobrar e a, a responsabilizar o que que acontecia nas leis de suplementações tinha alguns textos que trazia que a suplementação ia ser realizada em uma certa fonte e nesse texto muitas das vezes tinha uma palavra lá essa palavra eu não vou esquecer ela tão cedo é, duas palavrinhas né é do mesmo ou das mesmas isso aí o que, que acontecia? Muita gente levava o entendimento do município, de você e de alguns contadores do município, prefeito, levava a esse entendimento para as dotações, para o total das dotações ou outro o total do orçamento, por isso masculino e feminino. Mas, na lei, estava bem claro lá, a suplementação vai, é, vai ser suplementada na fonte, por exemplo, a anulação de... De anulações, 20% das mesas, 20% das anulações. Quando a gente foi cobrar isso, muitos já tinham ultrapassado esse limite. E foi onde vocês trouxeram essa informação. Olha, a gente teve entendendo que isso aqui é do orçamento, é do total das dotações do orçamento. Aí nós levamos isso, trouxemos isso para o plenário, passamos para os conselheiros a informação e solicitamos para os exercícios de 2020 e 2021 a gente. Adotar isso que vocês estavam entendendo mesmo uh, e informando isso para vocês. Foi emitida uma, uma ata na sessão técnica, 14 sessão técnica, e a gente passou a utilizar isso. Mas, isso aí é para o exercício de 2020 e 2021. Agora, já no exercício de 2022, nós vamos verificar o texto que está. Se o texto estiver falando que a dotação é tanto é, de anulação, tanto de operação de crédito, a gente vai seguir essa informação. Não vai ter, não vamos nos pautar mais nessa ata. Então, eu queria que vocês dessem uma olhada, ainda dá tempo de, de ajustar, verificar se tiver que fazer algum reenvio. Esse, é, teve, teve certos casos aqui que a gente via lá que eles falavam que as, as suplementações. Ia ser por excesso de arrecadação e operação de crédito. E o município não teve nem acesso de arrecadação e nem operação de crédito. Então, isso complica. Essa situação eu quero que vocês estejam. Sim, eu quero não, eu peço a vocês que estejam bem atentos para evitar essas questões de suplementações. Decreto suplementar, gente. É, verificam. Dá uma repassada nos decretos que foram feitos esse ano pelo prefeito, desses decretos suplementares. Porque muitas das vezes eu chego lá. Ah, o, o decreto era para ser dessa aqui, aí fez errado. Gente. Como que fez errado se ele sabia que era daquilo ali? Fica uma coisa. Quer dizer, não foi verificado. Simplesmente pegou a lei. Tem a lei? Tem. Deixa ela aí não olha o que está que escrito na lei e vai fazendo os decretos sem, sem ver como que deveria ser feito. Ainda está em tempo, ainda dá tempo de verificar, dá tempo de trazer. Não deixam exceder. Ah, muitas das vezes excede a suplementação o pessoal, principalmente agora em dezembro, faz suplementação e não, não verifica se tem saldo para suplementação. Depois quer fazer uma lei retroativa de janeiro para cá vocês sabem que a retroatividade para isso aqui é a gente na secretaria não entende que que é errado mas o tribunal reconhece isso então está em tempo ainda se tiver em algum mês você estiver ultrapassado essa suplementação façam essas leis agiliza não deixa virar o exercício dúvidas sobre essa questão Esse aqui é novo, Esses dois, essas duas questões, suplementação por fonte restos a pagar por fonte. O que que, que, que vai acontecer? Esse aqui não vai pegar vocês de surpresa, não. Já estou avisando. Não significa que a gente vai olhar agora para 2022. Já estou querendo só dar informação que a gente já pediu a elaboração de um relatório que vai nos dar inf a informação da suplementação... Por fonte e dos restos a pagar por fonte. O que que, o, o que, que a gente vai passar a observar aqui o tribunal? A gente vai passar a verificar se aquela suplementação vira para a gente assim. A suplementação é por excesso de arrecadação. Aí suplementa, vocês mandam o decreto. A gente olha só o total das, das, das suplementações, se tem, se, se tem saldo ou não. A partir de agora, a gente vai olhar, excesso de arrecadação é. O excesso de, de, de arrecadação existe. Ele comporta essa suplementação. Então a gente já vai ter, já está começando a elaborar um, um relatório que vai trazer isso aqui para essa informação para a gente. Nós vamos começar a cobrar agora 2022? Não. Sei se pode ficar tranquilo. Não não vou fazer mais o que foi feito daquela vez. Mas para 2023 ou talvez mais futuramente a gente, o relatório está é, em fase de, de construção lá na SGT lá na Informática, então isso tudo a gente depende do de prazo também mas para vocês já começar a ficar atentos já começarem trabalhando isso a mudar que eu digo a mudar a filosofia de trabalho para poder já ir observando essas coisas mesma coisa com restos a Pagar. Restos a pagar. Muitas das vezes a gente pega os restos a pagar. Muitas das vezes não. Até o momento a gente pega os restos a pagar e olha. Deixou tanto de restos a pagar. Disponibilidade de caixa total é essa. Cobre esse tanto aqui. Beleza, ótimo. Nós vamos começar a olhar por fonte. Deixou tanto restos a pagar nessa fonte. Tem disponibilidade nessa fonte para pagar ela? Então também não vai ser agora para o exercício de 2022. Talvez, eu não sei se a gente vai conseguir, talvez trazer esse apontamento no, no, nos balanços de 2022. Se vir, vai ser só a título de informação, mas vai ser um ponto de controle que pode vir a ser para o exercício de 2023 ou de 24. A gente olha assim, está distante, 23, 24, mas é agora que já começa a preparar para poder mudar. Ah, porque a gente acostuma. Isso, a gente acostuma, faz um trabalho sempre da mesma forma e nunca se cobre. Então, por isso que a gente já trouxe essa informação aqui. Do que eu tinha falado para falar das contas de governo era isso. Só que teve um ponto que eu esqueci de pôr aqui, que é um ponto muito polêmico aqui, além da suplementação que está no tribunal, que eu gosto sempre de lembrar. Eu acho que é até por isso, já fica na cabeça que eu vou falar sobre isso. Dívida ativa. Quando eu falo em dívida ativa. Todo mundo já sabe a situação, cancelamento da dívida ativa. É, vocês viram, para quem já viu o exercício 2023, ah, perdão, 2021, já verificaram que a gente selecionou alguns municípios que verificou o cancelamento de dívida ativa, outros municípios, aqueles que foram verificados cancelamento da dívida ativa, a gente está fazendo por, por amostragem. Então, isso vai continuar, mas não significa que aquele município que deixou de ser analisado ali naquele momento, se ocorreu alguma coisa, algum fato novo, alguma situação que possa chamar a atenção da gente, porque a gente deixa de olhar, apontar, mas não significa que a gente deixa de olhar na secretaria. Muitas das vezes o auditor está lá fazendo a análise Verificou que aquilo ali não caiu no, no ponto de controle, mas verificou que houve uma irregularidade. Então, gente, é, não, vai, não quer dizer que isso não está sendo verificado, está sendo verificado. Então, fiquem atentos com esses cancelamentos da dívida. Eu tive uma reunião, nós tivemos algumas reuniões, eu fui convidado lá no CRC, e os contadores. É, quem que é o, quem que são os contadores aqui? Contadores. É, tem muita gente, é, me solicitou que, eu fi, é, que, eu fi, que a gente fizesse alguma informação para ajudá-los dentro do município, porque o que, que acontece? O, de, o Departamento de Divida Ativa ele é um departamento mais separado, essas coisas. Então, muitas vezes, não ajuda para o pessoal a apresentar. Eu fiquei de fazer uma nota técnica, não fiz esse ano, quero ver se para o início do ano que vem, fazer uma nota técnica só. Para alertar o um município para auxiliar vocês nesse trabalho, o que, que é que demonstra o cancelamento daquela dívida? Muitas das vezes o pessoal chega aqui, ah, houve o um cancelamento porque não existia aquela dívida a mais, mas por que, que não existia aquela dívida? Porque a gente precisa de documento é comprovar qual o motivo que, que não existe aquela dívida. Aí muitas das vezes. É, vocês se deparam com uma situação meio complicada, que é que a gente vê que é para nós também complicado, até na, na análise, que é os refis, quando tem demonstrar o que, que, foi, gasto, é, o, o que, que foi gasto, o que foi gasto, o que foi refinanciado, a pessoa vai lá, paga um, duas, cancela aquilo ali, aquilo ali retorna, aí o valor não bate. Mas o que a gente precisa é disso, o que a gente precisa é que vocês, no mínimo, demonstrem que aquele valor lá, se eu tinha mil, ele pagou 200, caiu para 800, aumentou mais o juro de 100, foi para 900. Aqui é mil, caiu para 900. Por que, que ele caiu para 900? Quando ele vai para cima, a gente não dá muita, a gente até considera. Mas quando dá abaixo, por que, que ele reduziu aquele valor? É isso que a gente precisa. Mesma coisa, restos a pagar processados, é, cancelamento de restos a pagar processados. Muitas das vezes o pessoal chega, Zé Carlos, como que eu demonstro que esse restos a pagar processado é, não existia? porque se processou é, o que eu falo tem que ficar muito atento para que processou se processou teve algum motivo e muitas das vezes talvez é uma duplicidade de empenho então demonstra essa duplicidade de empenho outra das vezes é porque talvez uma negociação lá depois do processamento resolve dar um desconto sei lá o que, que acontece pede a informação daquele, é, daquele credor que não existe aquilo ali que, é ali que o município não tem mais aquela dívida com vocês. Então é isso, é coisa simples, eu sei que são coisas que dá trabalho, mas são coisas simples, coisas que dá para ser demonstrado. Então das contas de governo para 2022, pontos de atenção é isso aí, nós ainda vamos falar de contas de governo, agora o Horácio vai entrar com a apresentação, o Sérgio vai também né, fazer a apresentação, depois a gente vai falar algumas coisas novas que vão surgir aí, mas, por enquanto, para 2022 é isso aí. Alguma pergunta? Esses dois pontos aqui, eu não perguntei se vocês teriam alguma dúvida. Vamos ver se eu dou conta de responder, né? Boa tarde. Ah, tá. Zé Carlos, como você falou aí, é... esse ponto de suplementação é um ponto muito polêmico, né? Nós temos, na grande maioria, nós temos o um entendimento da Lei 420 que determina que, né, como fundamento legal, que a suplementação é considerada até a modalidade de aplicação. O TCM não interpreta dessa forma. Né? A gente percebe aí que nos relatórios, né, as transposições que nós fazemos, está computando, uma série de coisas. Está na hora do TCM começar a discutir isso, não? Foi bom você ter falado dessa questão das transposições, das, de outras coisas. O que, que acontece? A gente analisa, verifica, vai verificar a suplementação. A gente simplesmente pega aquela informação que vocês deram para a gente, fala assim: oh, eu tenho tanto para suplementar eu tanto. e suplementei tanto. É aquilo ali, verifica se tem saldo e segue adiante. Por esse motivo, suplementação pelas fontes. Aqui a gente vai ver se vai ter transposição, a gente vai começar a observar se, já, se, se teve outro tipo de situação que não seja a própria suplementação. É, por quê? A, a gente começou a perceber muito isso. Inclusive, já fomos questionados pelo Ministério Público. Ah, aqui está havendo uma transposição. É, nesses relatórios das fontes, que a gente vai poder, poder identificar quando está tendo uma transposição, quando está tendo uma. Um, um, Quais são as outras duas? É transposição, remanejamento e, e com base nisso. Por isso que a gente já está começando a avisar. Por quê? Porque quando a gente for cobrar isso aí, vai, se, se a gente não avisar, vai ser surpresa para vocês. Já vai virar e falar assim: Não, isso aqui não é suplementação, é, é um remanejamento. Não, isso aqui houve uma transposição. Isso aí vai dar um trabalho danado. Então, a partir de agora a gente já está. Com, vamos começar assim, a discutir isso. Outro ponto que eu queria é, é, discutir também seria esse ponto 6, resta pagar por fonte. Será feita, elaborada alguma nota técnica nesse sentido para que o tribunal possa, é, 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 por fundamentação legal, fazer esse embasamento na cobrança das contas de governo? Não, não, não tinha passado por nós. Estamos uh, começando isso agora, mas já é uma, uma coisa assim que a gente... Uma, eu já pego ela com essa, essa pergunta sua já como uma sugestão da gente fazer isso Por quê? porque já informa para vocês como que vai vai ser feito. então eu acho que caberia e dava até um suporte para nós do tribunal também depois no alegado desconhecimento mais alguma coisa? É, boa tarde, tudo bem? Né? Tarde. A questão que eu tenho a dúvida é a questão lá atrás, do primeiro ponto. É, gasto com educação. Gasto com educação. Tem 2023, poder cobrir o 2021. É 2020 e 2021, né? Exatamente. Porque 2022, vamos supor, o município fechou com 25%. 25%. E se ficou com, a, com 10% lá atrás, você tem que fechar com 35% não, é o seguinte: vamos supor que eh, dois mil e... Vamos, vamos pegar um único exercício. 2021 fechou com 15, ficou faltando 10%. Você tem 2022 e 2023 para poder eh, 22, repor tá? essa, diferença, essa diferença. Estamos no final do 2022. 2022 acabou. Se você não tiver feito nada em 2022, você ainda tem o 2023. Não significa que. Eh, que por você não ter feito nada em 22, por enquanto ainda não dá sanção. Só depois que você perdeu o período todo de 22 a 23. Só tem um ano. É, é reais. Eu... Então, o vai ter que gastar um milhão em, dois, em 2023. É, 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 22, 22, vezes, é. 22% acabou, né? É isso que eu só quero ser. Não, não tô no mas, valor, mas, total 22. Mas no, no, já, é um já nos balanços, a gente já apresentava. Você vai ter 2022 e 2023 para fazer. Já vinha esses alertas. Mas tem muito ah, que fechou com 25% 2022. Então. então, então dizer, agora a agora eu tenho que, que falar 2023. 2023 dois anos. Véio. Olha o gasto que ele vai ter. Faltou 5% em 2020. Qual aumentar 5% em 23? É em reais. Valores. Valores. Faltou aplicar X reais Esses valores, esse o montanho tem que ser somado ao que você Você entendeu a questão de Entendi. valor. Entendi. Né? Tem que ser de valor. Se é, você perdeu 2022, infelizmente perdeu. E, e isso aí está tá lá na emenda constitucional. Está é, tá bem claro lá. Não vai ser não vai é, ser passível de punição, quem não cumpriu os 25% nos, nos exercícios de 2020 e 2021. Aí vem o parágrafo lá. Deve ser aplicado a diferença, a diferença em valores, igual o Zanzoni falou, a diferença em valores, não é em percentual, nos exercícios de 2022 e 2023. Não, não, no, não. Só, é não. nome não. Solicita a atualização. Ainda bem, né? É, <laughs> então, a questão é a seguinte, agora é alertar, né? O alertar pessoal, e começar Diretores tá? para poder aplicar... O, Principalmente... Pegar os e... Comecinho tá? de ano, né? E tem um ano. O problema é que essa emenda também, ela foi... Essa emenda saiu um meados é, desse é ano, né? De De 22. É não sei se você lembra inclusive era rejeitado houve até é, consulta aqui no tribunal e a gente rejeitava não tinha jeito a gente não tinha outro suporte aí vez eu acho que tanta discussão eu acho que essa emenda é de junho ou julho é já meados já de 2022 ela não é uma emenda lá do começo do ano por isso que talvez em 22 ficou mais difícil, é. né? Mas, e a gente abriu até processo para poder dar o direito à ampla defesa contraditória, que é o ponto que eu queria alertar. Nós abrimos processos individualizados para cada município que ficou abaixo do, do índice para justamente dar a oportunidade de tentar entender o cenário, a situação, a condição em que ele operou né, a realidade dele, para talvez os julgadores entenderem que não, talvez não coubesse uma punição. Né? Agora, a área técnica se faz valer da norma legal que é expressa. Se não aplicou, é motivo de rejeição, né? porque né, é uma obrigação constitucional. Né? Então, a área técnica, enquanto não, não não tinha acontecido uma mudança de legislação, ela não poderia fazer diferente. Porém, o julgador, e é isso que eu também volto a falar a vocês, é, cabe a ele, ele tem a prerrogativa por força da alteração da lei de introdução às normas do direito brasileiro, a LINDB, é, analisar o caso concreto e fazer uma leitura pontual se há a necessidade de uma punição ou se ela tem que ser mais branda porque foram trazidos elementos no caso concreto. Isso não quer dizer que fiquem tranquilos que, se não fizer a, a, a aplicação, o, o plenário aqui vai abrir mão da, da, da obrigação de punir. Não, é isso que eu estou dizendo. Mas, obviamente, assim como foi feito antes da emenda constitucional, o tribunal fez, se acontecer da pessoa do, do município não conseguir cobrir a diferença nesses dois anos, obviamente tem que dar o direito a ampla defesa contraditória para se analisar sinalizar o caso concreto. Né? Então, é, certamente isso vai pesar também, se for uma impossibilidade. ou não tinha condições de gastar esse recurso em 22 23, por causa disso, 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 que ia descobrir outra. Entendeu? Então, cada caso vai ser um caso. Agora, a norma é clara, né? como eu já dizia lá para o juiz, né? a regra é clara. Tem que cobrir a diferença nos dois anos. A gente parte desse princípio legal. Na, na análise técnica que é. vem da secretaria, esse aí, a gente não tem esse poder. Exato. Isso aí é na questão do julgador. Então, na análise técnica, vai ter que cumprir. A gente vai verificar e tem que ter cumprido é. isso aí. Exatamente. Tá certo? Da área técnica, não vai poder sair uma outra leitura que não seja essa da aplicação da, da emenda constitucional. Da parte técnica não tem como sair diferente. Ok? Vai Desculpa, Sindro só para. É isso. Mais alguma pergunta, alguma coisa, pessoal? Então, eu, eu entendo que eu consegui repassar algumas coisas para vocês. Espero que ano que vem a gente continue juntos, trabalhando, tentando tentando cada vez melhorar, melhorar o nosso trabalho, melhorar o trabalho de vocês. E desejo um feliz Natal, feliz ano novo para todos vocês. Tá bom? Muito obrigado. Então, Passar agora. Pessoal, antes de passar para o próximo tema, é que eu vi que tem um comentário aqui do, de, do pessoal que está assistindo no YouTube, que surgiu ainda uma dúvida referente à questão de metodologia aplicada ao, aos índices, né, principalmente o de educação, que foi o Emerson que fez a, a observação. Ele disse que foi informado via ticket que seria utilizada a metodologia da STN para o cálculo dos índices. Mas sim, a gente usa a metodologia da STN, o tribunal ele não, não criou uma metodologia, o que, que a gente faz? Né? Já voltando então, explicando o porquê que talvez a gente não consiga aplicar exatamente o mapeamento da STN, mas a metodologia sim. A STN ela tem um mapeamento né, de contas contábeis para o índice de educação. Nós ainda não utilizamos os lançamentos contábeis que os municípios enviam para a gente. A gente recebe o lançamento, mas ainda não. Tanto é que é um dos assuntos que a gente vai falar hoje, é justamente para começar a usar esses lançamentos. O índice a gente calcula usando aquele arquivo LQD, né, e não o, o lançamento contábil. Então, ele não é baseado em informação estritamente contábil. Então, a gente usa a metodologia da STN, sim, mas não o mapeamento da STN. Logo que a gente começar realmente a usar lançamento contábil, aí sim, a gente vai usar exatamente uma, o mesmo mapeamento da STN. E os municípios podem ficar tranquilos em usar o da STN.

Eu, acho que Emerson, eu acredito. acredito que sim. Qualquer coisa, Emerson, manda a mensagem de novo aqui para a gente. Isso aí. Antes ainda do Sérgio começar aqui, só avisar, eu vi um pessoal tirando foto da, do, da projeção... A gente vai colocar no nosso site os slides e a gravação dessa reunião. Então, é, inclusive a gente, a gente vai tentar fatiar a gravação por, por momentos, né? Quando pra, por tópico, cada item da pauta já vai começar naquele item para não ter que assistir a tarde inteira. É, vai, vai ser publicado naquele portal GT. Quem é mais antigo de GT já deve conhecer, mas é o endereço do tribunal barra portal GT, tudo emendado, né? Então Sérgio, é... Opa. Assim. Só. So... Ainda bem que você complementou, Zé Carlos, a sua colocação do item 5 e 6. Porque eu tenho quase certeza que se tivesse algum gestor, e a maioria dos contadores aqui que viram o item 6 lá, se fosse para aplicar em 2022, tinha gente na UTI já. Não faça isso, não. Avisa com os dois anos de antecedência para preparar os gestores. Bom, gente, boa tarde, meu nome é Sérgio, peço desculpas, né, por a gente ter incluído esse tema aqui na reunião de vocês, a gente vai falar aqui sobre concessões PPPs, né, é, eu participo, sou, tô como coordenador da comissão multidisciplinar específica sobre concessões PPPs, SEMEC PPP, e a gente vai fazer aqui um pequeno alerta. Antes eu vou fazer só uma pequena contextualização, né, sobre o que é que são concessões, PPPs. É, eu trago aqui a definição né, do, do, da concessão. Então, tem a Lei 8987 de 95, que ela dispõe sobre o regime de concessão e permissão de prestação de serviços públicos. Né? A definição é que a concessão de serviço público é a delegação de sua prestação, mediante licitação, a pessoa jurídica ou consórcio de empresas que demonstre capacidade para seu desempenho por prazo determinado, né? Então aqui dentro da definição ele traz lá no artigo 18, dentro da lei, né, que o, o edital de licitação ele será, será elaborado pelo poder concedente, ou seja, pelo o detentor do, do serviço, né? É observado a, os critérios das normas gerais da, licita, da legislação própria sobre licitações e contratos, né? Ou seja, Aqui nós já temos duas legislações. Né? Uma legislação sobre concessões que remete que você tem que atender à lei de concessões também. E se for um PPP, você ainda vai ter mais a lei 11.097-2004, né? tratando especificamente sobre PPP. Então, assim, é um tema que demanda um pouco mais de com complexidade com a licitação comum. Né? Então, o tribunal, diante disso, ele resolveu montar uma equipe. Para tratar especificamente desse tema e prestar o melhor auxílio possível né, a, a vocês. Aqui é a trazer as principais modalidades de concessões né, de serviços públicos. A gente tem a concessão comum, onde a exploração de serviço é feita mediante recebimento de tarifa, ou seja, não há participação do Estado. A gente tem, como exemplo, saneamento básico, o, a concessionária vai, presta o serviço. E a remuneração é mediante a tarifa de água, né? Tem a concessão administrativa, na modalidade administrativa, né? Que é a prestação de serviço pela concessionária. E a remuneração pela administração pública. Como exemplo, por exemplo, a administração de um parque. Ele vai lá, de cuida do parque, administra, e a administração pública remunera ele por isso. E, por último, a concessão patrocinada, né? A concessionária faz a prestação do serviço, tem uma remuneração pela administração pública, de forma complementar o recebimento de tarifa. Um exemplo clássico disso aqui é a iluminação pública. Né? Ele recebe lá aquela parte da COSIP e a administração complementa o, a diferença. A concessão administrativa e a concessão patrocinada é o que a gente chama de PPP mas a PPP ela não deixa de ser um, um, uma concessão de serviço público. Então, os principais serviços de titularidade dos, dos municípios, a gente tem o saneamento básico, iluminação pública, o transporte público urbano, serviços funerários e cemiteriais. Em 2020, a gente teve um novo marco legal de saneamento básico, né? Ele trouxe aí duas é, grandes mudanças, né? Primeiro, ele, ele estabeleceu as metas de universalização né? para garantir o atendimento de 99% da população com água potável, e 90% de, com coleta e tratamento de esgoto. Né? E aqui que é onde a gente entra aqui na, na nossa parte, que é o principal. Ele trouxe vedação expressa de contratação de serviço via contrato de programa, convênio, termo de parceria ou outros. Então, a partir de, dessa data, de julho de 2020, é, os municípios e as companhias estaduais, aqui no caso de Goiás, a Saneago, só pode fazer a celebração do contrato mediante licitação prévia. Ou seja, até essa data, podia fazer. O município fazer um contrato direto com a Saniago e ter a prestação de serviço. Quem está com contrato, celebrou o contrato antes dessa data e o contrato está vigente, ok, tudo bem, ele continua vigente, mas quem está com o contrato vencido, ele tem que fazer a licitação, garantindo ampla concorrência a partir dessa data. É, e aí o saneamento básico tem sido o principal ponto de análise aqui né, da nossa comissão. Né? Nós tivemos 26 processos analisados até o momento, sendo 23 de saneamento básico, ou seja, 90% aqui é o saneamento básico, um de serviços funerários, um de serviços cemiteriais, que é a administração de cemitério né e um PPP de iluminação pública. Como o Horácio bem falou antes, os valores envolvidos costumam ser volumosos, né? O maior valor que a gente teve foram 685 milhões e a média aí dos três maiores dá 650 milhões. São contratos de longo prazo também, é, geralmente 30 a 35 anos, esse é o prazo médio deles, né? E as principais atividades desenvolvidas na nossa comissão, a gente faz a instrução processual, né? a gente recebe hoje, a gente recebe denúncias, né? a gente faz a instrução, a gente faz análise técnica dentro do tribunal e encaminha para julgamento do, pelo pleno. Né? A comissão foi montada para isso. Aí a gente foi ao longo do tempo aprimorando o serviço. Então, hoje a gente já está disponível para fazer reunião com os municípios, né, para ver o que, que a gente pode ajudar, o que, que a gente pode facilitar nesse processo, né, e fazemos também o monitoramento de editais. Então, quando o município publica o edital, a gente já vai, já estuda ele, para caso ele vira uma denúncia, a gente já tem uma familiaridade com ele e já ter conhecimento mesmo, né. E aí, a comissão foi montada em agosto de 2021. Agora, um ano depois, a gente foi, se instruiu, se especializou sobre o assunto. Em agosto de 2022, a gente teve uma reunião com a presidência do tribunal, falando: presidente, a gente já entende o processo, já sabemos como funciona. Como que a gente consegue auxiliar melhor os municípios? Como é que a gente pode sair dessa participação reativa? Ou seja, só quando o problema já está instalado, já quando tem uma denúncia, como disse o Zanzoni aqui, que a gente não quer atuar nessa parte, a gente quer evitar que o problema exista, para particip... a gente passar para uma participação mais ativa. E aí a gente está e aí é o ponto do motivo do... da minha presença na reunião é falar que a gente está com a instrução normativa já está minutada tá ali nos ajustes finais, né? E estabelecendo como será a nossa atuação a partir do ano que vem. Então aí, quem sabe até no primeiro semestre, e aí a gente pede que vocês levem essa notícia lá ao, ao município, né? É, a gente vai passar desse reativo para uma atuação mais proativa. A gente vai fazer análise prévia de editais, ou seja... Antes da publicação do edital, o município vai encaminhar o edital para a gente, a gente vai fazer a análise dos principais pontos e vamos tecer recomendações. Falar, olha, esse, esse ponto aqui é passivo de melhoria, então melhora ele e pode fazer a publicação do edital posteriormente. Então, seguindo aqui a orientação da presidência, foi um cuidado muito grande que o presidente teve. Quando quando a gente falou que ia é fazer a nossa instrução normativa foi mudar o foco da fiscalização, ou seja, de procurar o problema, passando o foco para educação e instrução. É, a gente fez uma pesquisa com os principais tribunais de contas que fazem essa atuação, essa análise preventiva dos 33 tribunais. Hoje nós temos 14. É, houve uma redução significativa na quantidade de denúncias, ou seja, os tribunais que adotam essa prática, é, o edital tende a ter menos denúncias, e quando tem denúncias, como a gente já fez uma análise prévia, a gente já conhece bem o edital e a gente sabe se aquela denúncia é procedente ou não, e acaba agilizando muito o processo. O prazo de análise é significativamente inferior ao de uma denúncia. Então, às vezes, uma denúncia pode ir, voltar, ficar até um ano aí rodando, né? A gente fazendo a análise antes da publicação, você não tem esse, esse prazo todo correndo, né? Tem uma maior confiança por parte do mercado em participar de um edital previamente analisado por um tribunal de contas, né? Então, assim, você atrai até empresas mais qualificadas para a prestação daquele serviço. Nossos principais pontos de análise lá são três, né? É a modelagem técnica, jurídica e econômico-financeira, né? Modelagem técnica, obras, engenharia, estudos ambientais, etc. Jurídica, edital e anexos, minuta do contrato, matriz de risco. E a econômico-financeira, viabilidade econômico-financeira do projeto, né? Se aquilo é um projeto viável, né? A gente vê aí o fluxo de caixa deles, se condiz ou não, se, aquilo, se aquele projeto realmente se sustenta, né? Então, gente, o... o que a gente quer aqui, o nosso objetivo aqui, fazendo essa pausa aqui na reunião de vocês, é que vocês levem essa mensagem lá para o município, que no ano que vem está sendo a instrução normativa, que nós vamos estar agindo antes da publicação do edital, ou seja, a gente quer participar mais efetivamente com vocês nesse nesse processo que o, o, o tribunal entende a complexidade dele, né? Como eu falei lá no começo, você tem aí, se for uma PPP, você tem até três legislações atuando sobre isso, né? Deixar aqui os nossos contatos, né? Tem e-mail, WhatsApp, se precisar, o Ramal. Vamos colocar na nossa instrução normativa também a disponibilidade para, para reuniões, né? Nessa fase de planejamento do edital. Mas antes disso, já estamos disponíveis. Se tiver alguma dúvida, qualquer coisa, pode nos procurar, que a gente faz reunião, tudo certinho. Alguém tem alguma dúvida, alguma colocação? Não? Nenhuma dúvida? Não, Sérgio, cadê as dúvidas? É verdade, é verdade. Bom, só para pegar o gancho, ele falou da discussão normativa. Então, ela está saindo, ela está no forno, está finalmente essa discussão. Acompanhe, porque a gente fala muito com vocês, obviamente, pelas nossas IENES. É por isso que eu até pedi a palavra, porque eu vou dar uma notícia para aqueles que não estão sabendo, até porque ainda não está publicado, mas para o ano que vem, existe uma encomenda para a escola de contas que eu acho que vai ser de grande valia para vocês. Nós estamos concluindo o desenho de um curso só sobre instruções normativas do TCM. Então, nós vamos pegar as principais instruções normativas das áreas do TCM e trabalhar com o nosso público. Só é, você, neste assunto, nós normatizamos assim. Então, é interessante que você tire dúvidas sobre essa norma, respe... entenda para respeitar essa norma. Então, acompanhe, porque vai sair bem mais no início do ano. É um curso que vai separar as áreas, instruções normativas de licitações, instruções normativas ligadas a contratos, e vai entrar seguramente as de PPPs e concessões. Então, que vai ser a primeira. Normatização específica sobre o tema, tá? É um tema que está crescendo muito. A Presidência determinou que estruturássemos a área para acompanhar isso, tá? Em termos de, de ações de controle. Então a gente já, como são é, contratos né, realizados de grande vulto e por tempo muito extenso, o olhar tem que ter, tem, tem que ter uma atenção muito mais, é, com maior, muito maior acuidade. Então foi criada e instituída essa área. Para este fim, e a gente fala para vocês, se tiverem alguma ação no seu município que vocês orientem, ligado ao mundo de concessões ou ao mundo de parcerias público e privadas, que procure o tribunal de forma antecipada, como já está acontecendo, né? prefeitos que estão vindo aqui, você assim, oh, eu não quero errar, já errei duas, três vezes, fui diligenciado, arrumou problema, está travando o andar e são de grande impacto aquela contratação, aquelas contratações, então. Esta é a ideia que vocês venham previamente. A Iene vai favorecer muito isso, essa Iene que está no forno. A necessidade da, da instrução, do suporte, da orientação prévia, tá? Então, fica aí também a notícia, acompanhem, porque eu acho que esse curso das iene, que a gente nunca teve, vai ser de grande valia, porque é exatamente onde se dá a relação pelo Estado Democrático de Direito, né? o está... a gente se relaciona com vocês pela norma jurídica. E a norma jurídica, né? o documento que a gente usa é... é a figura da instrução normativa. Por isso, uma... um curso específico das principais Ienes que estão em vigência. Vamos passar a palavra para o nosso chefe maior aqui, responsável por essa reunião, o doutor Horácio, que agora vai trazer novidades bem interessantes para o mundo contábil também. Pessoal, só dar um recadinho aqui. Quem ainda não viu, tem uma mesinha bem aqui na porta com um cafezinho. Quem quiser tomar um cafezinho para dar uma animada. Então, vamos lá. Vamos então começar a falar do tal do CIAFIC. Eu acredito aqui que todo mundo já leu aquele decreto de trás para frente, já sabe direitinho o que é. Eu vou passar em alguns pontos aqui, por uma questão de que. Aquela história, não né? sou obrigado a falar sobre esses pontos, passar a minha opinião aqui, que eu, conversando com o secretário de controle externo, tanto de contas de gestão quanto de contas de governo, temos um pensamento muito parecido. Sobre como deveria ser a implantação desse sistema. É o sistema único, e além de ser um sistema único, esse decreto trata de é, padrão mínimo de qualidade. né É um decreto de novembro de 2020, então um decreto que já tem dois anos que foi publicado. Ele é obrigatório a adoção desse sistema. É obrigatória a partir de primeiro de janeiro de 2023, ou seja, daqui a algumas semanas, é obrigatório que exista esse sistema no município. Como o conselheiro Joaquim comentou mais cedo, tem uma iniciativa na Câmara Federal de um decreto legislativo para eventualmente prorrogar a implantação, que seria sustar em parte o decreto do presidente da República. Esse decreto que implantou é do presidente da República. E esse poder foi concedido ao presidente da República pela Lei de Responsabilidade Fiscal, que o poder executivo federal disciplinaria o, o padrão mínimo. É, então, não é certo ainda se vai prorrogar ou não. Está em discussão na Câmara. Eles devem entrar em recesso em breve. Talvez esse decreto venha, esse decreto legislativo pode ser que venha ano que vem. Então, até lá, ele, o decreto está em vigor, né? E o decreto ele estabelecia que até maio de 2021, os municípios tinham que fazer um plano de ação visando as etapas para a implantação do CIAFIC dentro do prazo, que seria até janeiro de 2023. E esse plano de ação teria que ser enviado ao Tribunal de Contas respectivo, até esse prazo de 5 de maio. Nós recebemos aqui 70% dos municípios enviaram mais ou menos os planos de ação, alguns não enviaram. e Então, tem, plano, tem muito município com plano de ação. É, recebemos algumas dúvidas referente à implantação, inclusive de município que tinha plano de ação. Então, a impressão que deu, pelo menos por esse único município, esse município não executou o plano de ação dele, só fez. É, essa foi a notícia que foi publicada no site na época, em 23 de abril, avisando do prazo, porque teve um ofício circular do conselheiro Joaquim, presidente do tribunal, alertando para observar e encaminhar para a gente esse plano de ação via ticket certo e tem uma outra aspecto do Ciafic que é referente à transparência a lei de responsabilidade fiscal fala que a adoção de sistema integrado de administração financeira e controle ela também é, é requisito de transparência então pode ser né, só é aquela história essa reunião é para a gente ir preparando para o futuro como o tribunal faz a avaliação de transparência pode ser que, estando em vigor esse decreto e sendo exigível que tenha esse sistema com esse padrão mínimo, que isso seja levado em consideração nessa avaliação de transparência. Ainda na LRF fala né, que todos os poderes, órgãos, autarquias, fundações, empresas estatais, dependentes, fundos, têm que usar esse sistema único. Porque chegava dúvida para a gente: ah, a indireta precisa usar o mesmo, a Câmara, são todos, todos os órgãos mesmo têm que usar um sistema único. Execução Orçamentária financeira, registro contábil. Né? Isso. Exato. É, então, sistema único, padrão mínimo de qualidade. Eu vou tentar voltar nesse, nesse assunto aqui. É, então, só passando ponto a ponto aqui algumas anotações que eu fiz que achei que seriam importantes, né? um, é mantido e gerenciado pelo poder executivo. Então, o poder executivo vai disponibilizar esse sistema tanto para a Câmara quanto para os outros órgãos, inclusive da indireta utilizado por todos os órgãos, contratado ou desenvolvido pelo Executivo. Então, quem vai contratar também é o Poder Executivo. É, com ou sem rateio de despesas, né? o Executivo pode bancar todo o valor ou pode... Aí é, é cada município a autonomia de, de, dos, do, dos órgãos. Então, pode ter rateio, sim. Tem que ser o um sistema único e não pode, e por ser único, não pode ter mais de um Ciafic no mesmo município, ainda que esses Ciafics troquem informações, que eles tenham uma integração. Então, não, isso não pode acontecer. Uh, e sim, é, tem o, com relação ao padrão mínimo de qualidade, que aí já não é aspecto tecnológico do sistema, tem requisito contábil de transparência e tecnológicos também, o decreto trata disso. E caso não seja adotado o CIAFIC com. É, o CIAFIC já é com essas características, né? Então, caso não seja adotado um CIAFIC que atenda os requisitos mínimos. O município está sujeito à suspensão de transferência voluntária. Está né? isso também no decreto, está aí na LRF. Uh, e aqui a gente já começa a entrar num terreno mais complicado, que o, o decreto trata, que são dos prazos, para não permitir mais lançamento no, na referência. Né? Que a partir do dia 25 do mês seguinte, não pode mais lançar referente àquele mês. Então, trancou aquele mês, não, não altera mais para trás. 30 de janeiro é o último dia para fazer lançamento das contas de gestão do exercício anterior. Isso são os, são os requisitos mínimos de qualidade do CIAFIC que consta no decreto. E para o balanço, é o último dia de fevereiro. Então, se for um ano normal, dia 28 de fevereiro é o último ano para se fazer ajuste nas contas de governo do ano anterior, ainda que o prazo de envio para o Tribunal de Contas, inclusive o decreto fala isso, que mesmo que o prazo para a prestação de contas para o Tribunal de Contas respectivo seja maior, ou se a FIC tem que ser trancado antes. Então é o que está no decreto e aí a gente entende da seguinte forma: a contabilidade tem que ser encerrada para fins de balanço no último dia de fevereiro. Até abril seria questão de arrumar documentação, se fosse ainda um processo em papel montar os volumes, né? Mas a contabilidade ela teria que ser encerrada, fazer os encerramentos. Até o último dia de fevereiro. A, é, a pergunta da colega aqui é se esse envio também seria até 20 de fevereiro para o tribunal, os dados eletrônicos, né? Não, não. Seria realmente. A gente continuaria com os nossos prazos de envio para o tribunal e de, de protocolo da prestação de contas, pelo menos por enquanto. A gente tem que sondar direitinho para ver como é que vai ser. Vou voltar a falar disso no próximo assunto, que é quando a gente começar a falar de lançamento contábil. É, e pode ser que o tribunal altere essa questão e vai levar a uma alteração. Eu estou bem curioso com os prazos, devido ao né, CEAFIC veio para normatizar, de certa forma, para fazer dos nossos sistemas CEAF do SICONF, é, né? Para ser compatível com o Ciconf. Ciconf é 30 dias por RGE, depois que vem esse prazo RGE, o RRO, da DCA. No tribunal já mudou a folha de pagamento, porque agora, 15 dias depois que o mês fecha, já tem que ter entregado o E-Social, né? também o, o Colari. E a contabilidade está 45 dias. Aí a minha pergunta é: vocês vão mudar os prazos? Como é que vai ser? No futuro, por enquanto, não. E quando a gente for mudar, claro, a gente vai fazer reunião dessa aqui com antecedência para conversar. Isso já a gente tem que sentir que isso já está muito bem encaminhado no município, para não ter a gente ainda que que na, nessa relação, inclusive de atendimento, de vez em quando gere algumas tensões, a gente não gosta de gerar essas tensões. Acaba acontecendo, porque às vezes a gente deixou de prever alguma coisa por vários motivos. Mas a gente não gosta de gerar essas tensões não. Então a ideia é conversar mesmo, vocês ter esse feedback e entender como que tá no município. Para ano que vem, já adiantando até o assunto que a gente vai falar na, na frente, a, a ideia é fazer pelo menos umas duas reuniões dessas, uma no, no primeiro semestre e outra no segundo. A gente quer realmente ano que vem aproximar muito, para falar muito de lançamento contábil. Mas não, não, não é para o ano que vem, talvez não seja para o outro ainda essa questão de mudar os prazos, não. É, a gente vai continuar com os mesmos prazos. É, é né? Isso. O é, é, é... protocolo do balanço está é, na Constituição do Estado e na Constituição Federal. Então, não teria... É isso. O que muda é a questão da contabilidade. É Porque, na verdade, sim, o prazo constitucional é de prestação de contas. É, o que atrapalha muita gente realmente é os 45 dias. O pessoal tem até dia 30 para publicar a LRF e, e, como o tribunal ainda permite, a gente ainda escuta muito. Ah, mas o tribunal permite, eu posso mexer. Então, existe muita republicação... Muita situação de alteração posterior, entendeu? E, e a gente trabalha em vários estados. Eu sou o Marcos Aprodado, e todos os outros estados é, é é dia 30. O Tocantins é bimestral, o São Paulo é, é no último dia do mês, é, sabe? Mato Grosso do Sul, Mato Grosso do Sul, não me, eu não, não lembro, que ele é um parceiro que trabalha, Minas também é mensal. Eu entendi, então. É, seria uma eu achei que a gente ia ter um pouco de dificuldade de encurtar o prazo. Mas, na verdade, então, acho que talvez até ajudaria evitar alguns problemas operacionais. Ah, no, eu no, no eu, eu vou falar a nível de sistema. A nível de sistema, é, o sistema está disponibilizado para a gente. É, o risco de um cliente é, querer mexer posterior a isso é, diminuiria muito. Porque, pela própria disciplina do tribunal, você vê 90%. Então, se 90% mandou, não se mexe para trás. E, e realmente o balanço, todo mundo é bem depois. Então, aí são só lançamentos patrimoniais, uma situação bem mais simples. Inclusive, até a gente pensar posteriormente naquela questão da remessa 13, 14, que a 14 nossa já seria o balanço. né Aí, talvez, criar uma 13 ali no meio ajudaria bastante. Eu, eu vou falar, nós, nós vamos voltar nesse assunto no próximo tema. Eu fico preocupado só com essa questão desse prazo de último dia de fevereiro, console, é, e casa isso com essas próximas remessas, porque a nossa remessa de dezembro, que inclusive a gente recebe os lançamentos de encerramento no, no dezembro, né, de gestão, a gente recebe 15 de fevereiro, e, e o balanço ele tem que estar encerrado 28, se então a gente se jogasse o dezembro um pouco mais para frente para casar com esse prazo aqui, aí fica... Parece não fazer sentido ter uma um, mais lançamentos porque o sistema tem que estar fechado. É porque eles não receberam encerramento no dezembro, né? Entendi. A gente pode pensar em alguma coisa assim: ou cria uma remessa ou joga o dezembro para frente que aí casa no prazo de onde teria que estar encerrado mesmo, que aí já acho que dá até menos trabalho para parametrizar o sistema de vocês e o nosso também. Acho que fica, mas a gente pensa até lá. A gente vai, vai ter que voltar a discutir isso. Uh, e aí, questões de sistema, né? Que o, o CIAFIC ele tem que garantir integridade, confiabilidade, auditabilidade e disponibilidade dessa informação. E não só da informação que está registrada nele, mas na que é exportada por ele, inclusive para o Tribunal de Contas ou para o CICONF. Tem que ter todas essas garantias, na, é, são requisitos de qualidade do, do sistema. Com relação ao acesso à base de dados do CIAFIC, ele tem que ser restrito às pessoas que dão manutenção no sistema. Né, que são os administradores de banco de dados. Só que esse, ah, tá, esses administradores têm que ser registrados no sistema pelo CPF deles, tem que ter a assinatura de um termo de responsabilidade, né, não, não é só contratar a pessoa e, e dar acesso para ele porque ele é DBA, ele tem que assinar um termo de responsabilidade por acessar esses dados, e mesmo assim ele não pode manipular os dados, ele só pode manipular os dados em um caso. Erro decorrente de mau funcionamento do sistema. E mesmo assim, com autorização do órgão responsável pelo gerenciamento do que geralmente a Secretaria de Finanças e a administração do município. Então, assim, ah, o sistema é que não registrou um lançamento corretamente. Ok. Aí, se o sistema é que falhou, o DBA pode corrigir. Agora falando, não, o usuário é que lançou errado. Falando, não, ele não pode mexer, não. Aí você tem que fazer um lançamento de, de correção. Com relação a backup. <coughs> Eu quis anotar isso aqui, apesar de que a gente tem recebido cada vez menos pedidos de cópia de, de dado aqui. Então, e fala que é preferencialmente todo dia tem que fazer o backup, e esse, essa cópia né, de segurança ela tem que permitir a recuperação em caso de incidente ou de falha. Isso aqui era uma coisa que daria até para o tribunal acompanhar, caso continue ou se a fique em vigor, né? quando o pessoal pede cópia para a gente. Falou: oh, ó, perdemos tudo aqui. Aí, dá, aí é aquela história, certo? Não fez o backup conforme o requisito mínimo do Ciafic, Daria para fazer isso. Claro que o tribunal não vai negar que foi onde se a cópia, mas ficaria evidenciado que o sistema não cumpre com todos os requisitos de segurança se o município perder a base de dados e não tiver como recuperar essa cópia de segurança. Não estou dizendo que o tribunal vai fiscalizar dessa forma, mas é só um alerta até porque isso não está definido até porque não está definido. Completamente se o decreto vai continuar em vigor. Falando do Tribunal Fiscalizar o CEAPIC, é, só fazer um, um apontamento aqui da questão de fiscalização. Ontem até eu, o mais Horácio estava conversando sobre essa questão se o tribunal vai ou não fiscalizar, inclusive tem, já teve até demanda, né? É, na questão da fiscalização, pode acontecer da gente fiscalizar ou não, mas eu já vou deixar claro para vocês: como ele tá suspende as transferências, alguma coisa, isso pode influenciar, talvez, no, na emissão de uma certidão. Então, queira ou não, mesmo indiretamente caia a fiscalização aqui no tribunal, porque chega certos momentos, certas coisas que a gente tem que olhar para poder emitir aquela certidão. Então, se não tiver, se não tiver cumprindo as exigências, aquilo ali pode repercutir para o município. Então, nessa questão da fiscalização, eles é que eu queria aproveitar o espaço. Obrigado. Ah, isso diretamente de quem fiscaliza, né? Então. É... E, assim, ah, aproveitando esse mesmo assunto, só lembrando: ainda que o tribunal não coloque no seu plano de fiscalização anual de 2023 a questão do CIAFIC, pode ser que chegue alguma denúncia. E aí, se chegar a denúncia, o tribunal vai ter que apurar. E não só o tribunal fiscaliza cumprimento de legislação, o Ministério Público também. Então, é, a gente recebeu muito ticket do pessoal perguntando: o tribunal vai fiscalizar? falou essa pergunta eu entendo a necessidade de fazer a pergunta mas ainda que a gente responda não pode ser que seja fiscalizado ou por uma denúncia ou por outro órgão que controla também né, o cumprimento de leis então não confie só nisso se, eventualmente continuar em vigor se esse decreto legislativo não for para frente não for aprovado é, não confiar só que não está no plano de fiscalização do tribunal o, o plano se não me engano vai ser, deve ser voltado semana que vem que eu me lembro de ter dado uma olhada, não tem nada lá de especificamente de CAFIC, que também não impede que o plano seja alterado durante o ano, mas por enquanto não tem essa previsão. O tribunal, como o tribunal não consegue fiscalizar tudo, ele tem que escolher alguns pontos para serem fiscalizados. E para ano que vem o CIAFIC não foi um deles. Pelo menos por enquanto. Sobre esse caso específico, alguém tem alguma dúvida, algum comentário a fazer? Não, Com relação a banco de dados, base de dados, eu não sou expert em informática, e nem em linguagem de, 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 da internet, mas me diga o seguinte: há empresas de sistemas, hoje a maioria delas, graças a Deus, é tudo na, na é web, base de dados nas nuvens, banco de dados nas nuvens, aí, como você preferir, você que é o, é o cara, me diga o seguinte. Tem empresas que dizem o seguinte: olha, você tem uma câmara, é o mesmo software, é a mesma empresa, mas um banco de dados, uma tem um código, a outra tem o outro. Ah, eu vou conseguir fazer uma ferramenta que, à meia-noite, eu consigo pegar essa informação que foi feita na câmara e fazer a consolidação no executivo. Há empresas que dizem que não. O que, que você fala sobre isso? E quando você. Fala do decreto legislativo, que pode assustar os efeitos do decreto 10540, é, isso dá medo, porque a gente faz ou não faz? Sim, eu entendo a, a insegurança. Quanto mais assim é, também tem que ver executou alguma coisa do plano de ação se o município eventualmente não executou alertar o prefeito porque eu, ele vai ser só prorrogado também um dia ele vai acontecer então ainda que não consiga em primeiro de janeiro ah, não, a gente conseguiria ir lá para agosto eu acho que por exemplo o um Ministério Público vai fiscalizar o um município está cumprindo já fala não mas a gente já começou e consegue em agosto eu acredito que eles levariam isso em consideração então começa, mesmo assim. Né? Não vai conseguir para 1 de janeiro. Quem não começou até agora, eu duvido que consiga em duas semanas, três semanas. Né? Então já começa no município, devagarzinho, vai executando o plano de ação. O conselheiro Joaquim comentou que seria para 25, seria mais dois anos. Então, é, e é melhor começar quanto mais cedo começar, melhor. Ainda que seja para começar mesmo em 25. Já começa agora, que dando certo decreto ou não, já meio que já vai estar tá com a data travada também. Então questão do banco de dados. Eu trouxe até uma cola aqui, para os slides não ficaram muito extensos, que é aquela questão que o próprio decreto fala que não pode ter mais de um Ciafic, e ainda que esses dois Ciafics façam a integração um com o outro, que seria isso de à noite eles consolidarem. Então, isso o decreto prevê que não pode. Eu não achei, foi no slide ali, a hora que eu lembrei disso, mas tem isso aqui. Uh, aqui é o Parágrafo 6, se não me engano, é do artigo 1 do decreto. Fala que o CIAFIC será único para cada ente federativo, permitirá a integração com outros sistemas estruturantes, conforme disposto no inciso 1 e 2 do capítulo do artigo 2. Vedada a existência de mais de um CIAFIC no mesmo ente federativo, mesmo que estes permitam a comunicação entre si por intermédio de transmissão de dados. Então, essa transmissão de dados à noite para sincronizar está vedada pelo decreto. E o decreto fala de base de dados única e centralizada. E eu fico preocupado até com, eu não sei se ainda tem sistemas desktop que tem base instalada no computador. Porque se tiver algum sistema que é desktop, mas que ele conecta na internet numa base fora, ok, porque ele fala base tem que ser centralizada. O decreto ele usa, ele repete em vários trechos a questão de ser centralizado, base única para todos os usuários. Tem isso lá. Então, ele repete pelo menos uns cinco pontos. Ele reforça essa questão, usando palavras diferentes. Tem que ser realmente uma, um, um lugar único, uma base única, compartilhada com todo mundo, seja na nuvem, seja local. Mas todo mundo tem que acessar. É, o software de, de registro contábil tem que acessar aquela base. Com a ideia de que o Poder Executivo, quando for consolidar as contas, não tem que ficar pedindo os dados e consiga enviar isso para o SICONF. Isso aqui é tudo por conta do SICONF. A gente sabe. Que foi feito para melhorar a qualidade de, de dados do SICONF. É, a STN, quando a gente for falar de fonte de recurso, a gente volta nisso, mas a STN, essa questão de usar a fonte dela, provavelmente é porque estava dando algum problema na qualidade dos dados que eles estavam recebendo, e que foi mais ou menos o que o Vinícius falou no começo: como os dados de pessoal estão vindo com alguns problemas, aí vai criando regras para ir travando e melhorando a qualidade de dados. A STN ela deve ter detectado alguma coisa assim. Que a qualidade do dado não estava boa, ela foi travando, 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 exigindo o sistema único, exigindo a tabela dela de fontes que não para fazer nem depara, para não ter confusão nem com deparo. Isso tudo é fruto de envio que eventualmente não estava com a qualidade, pelo menos assim, na maioria do, dos municípios do Brasil, dos entes do Brasil, não estava com a qualidade muito boa. Às vezes o pessoal envia só por enviar, sem, tipo assim, não passou, ok. Oi? É. E aí, certo, de ainda, alguém gostaria de fazer algum comentário? É, acho que foi a hora que juntou o fique com, as com a conversa do, ali da, da Prodata. Seguinte, o ranking da, da transparência nosso junto ao CICONF, ele, ele deixa muito a desejar e eu tenho certeza que é exatamente pelo fato que o balancete é 15 dias depois do envio da MSC. Entendi. Porque nós temos aqui é, cliente, inclusive, que está aqui, no, aqui, na, na, aqui na, no TCM nesse momento, que ele está. No último ranking ele estava em terceiro lugar. Então, assim, só com o terceiro lugar hoje. Nosso primeiro, segundo, terceiro lugar no TCM do Estado de Goiás significa que ele está entre os dois, de dois mil para cima, no final das contas, na hora, hora que faz o fechamento do exercício. Então, seria algo a se pensar, talvez, é, tentar mudar pelo menos essa data aí de, do, de 45 dias para 30, é, seria algo que seria, precisaria que o TCM discutisse com uma certa. Velocidade para melhorar para a gente. Okay. Saindo daqui, eu já vou conversar com o secretário de contas de gestão. É claro. Só que, assim, é, que ele falou mais técnico, eu vou falar um pouquinho mais rasgado. Como é o prazo para pra, o envio são 30 dias depois que encerra o período, né? Tanto do gestão fiscal com execução, gestão fiscal, execução orçamentária, as câmaras sempre mandam um pouquinho depois os arquivos para consolidar na base de dados da prefeitura. E o MSC é 30 dias e o Tribunal de Contas é 45, então às vezes eles mandam, se está realmente está fechado, ou nem manda a prefeitura para não ficar em débito junto à Receita, ao STN, vai e manda quando chega o final do ano que vai, já gera automaticamente a DCA, né? Só porque ela tá errada, não tá correta porque não tá consolidado os dados, ele tem que ir lá e modificar manualmente. Por isso eles não têm, digamos, assim, acesso realmente a, a aos dados reais e a qualidade. Eu acho que é por isso que agora vem o CEAPIF é para arrebentar com todo mundo. Hein? Eu acredito que essa alteração de prazo para dar uma encurtada, não tendo uma opinião favorável de vocês, acho, acho bem provável que aconteça. Claro, tem que conversar com o secretário de contas de gestão, que é... <t Bereitores> é. é... Aqui são contadores que, que falaram aqui. É, ah, sim, é, essa questão entendi. do prazo, quero deixar bem claro, acho que para a empresa de sistema, pouco muda, né? O, o que mudaria para a gente, por exemplo, vai mudar o layout para o ano que vem, quanto antes a gente ficar sabendo disso, beleza. Mas a partir do momento que eu mandei o janeiro, o fevereiro não tem alteração, aí vai bem mais fácil. Agora, para os contadores, que é muito importante essa questão, até mesmo essa conscientização dentro do município de estar tá fechando cada vez mais breve, né? Então, seria importante o pessoal da contabilidade falar, né? Porque para nível de sistema, para a gente, eu entendo que seria melhor. Algum contador de município? Deixa eu só dar uma olhada no YouTube aqui, como é que está. É, com relação a contador, Brás, é, eu não tenho problema com isso. Porque quando a gente faz Câmara Municipal, nós, nós enviamos o, o balanceio da Câmara bem antes. Aí, no máximo, até o dia 15, para o Executivo, para o Executivo fazer a unificação do banco de dados, para fazer a consolidação. Mas também, eu sou conselheiro do CRC e faço parte da Comissão de Integração das Empresas de Contabilidade Pública, e acho que já fizemos algumas reuniões aqui com vocês, com o presidente do tribunal, até para discutir isso, porque também depende da, da Assembleia Legislativa para alterar a Constituição do Estado, o prazo dos 45 para os 30 dias. Eu não vejo dificuldade com os meus clientes, eu não vejo dificuldade de trazer esse prazo de 45 para 30 dias, até porque agora nós só vamos ter 25, né? para ajuste de encerramento só do, do balanço só fechamento. Execução orçamentária não vai ter mais esse prazo, é D mais um Mas é, eu acho que é tranquilo. Se partir do tribunal um pedido para que a Assembleia Legislativa altere o prazo de 45 para 30 dias, eu não vejo dificuldade. que eu vejo que alguns profissionais têm, às vezes... Eu não sei se é medo ou se é receio de falar com o gestor que o prazo é só 30 dias. A matriz é 30 dias. O problema é para o gestor, não é para o contador. Então nós temos que pensar dessa forma. Entendeu? Não. Boas observações. Eu vou levar tanto para o secretário de conta de gestão quanto para o conselheiro Joaquim. É, boa tarde, Horacio. Boa tarde a todos. É, essa questão do prazo, 45, 30 dias. Muitas pessoas no município acham que a gente trabalha pro TCM, só que concordo com o um colega ali, que a gente tem que colocar na cabeça deles que a gente também trabalha para prestar contas para a STM, e o prazo do SICONF é até o dia 30. Então, é, até no próprio CIAFIC, nos planos de ação, a gente coloca um, é, uma trava no sistema para o quê? Para que chegou o dia 30, você trava a contabilidade não tem como lançar mais nada e presta contas ali naquele momento, e consolida naquele momento, e esses 15 dias a mais do PCM é somente para enviar as contas, não para poder fazer alguma alteração de dados. Certo. Eu vou levar essa informação e essa observação de vocês. Eu, eu sou favorável, particularmente, mas, mas, claro, tem que discutir com, com a equipe do tribunal, mas eu achei interessante. É, mais algumas coisas sobre SIAFIC antes da gente partir para os lançamentos contábeis? Não, que a gente não possa voltar também. Certo, então. Que acaba que é quase o mesmo assunto, né? é, São assuntos muito ligados, né? Nós recebemos lançamentos contábeis desde 2014 no arquivo LNC. Que foi um layout que foi publicado em 2013. E vem lançamento ali. O tribunal nunca parou para realmente analisar os momentos que o tribunal parou para analisar os lançamentos, detectou que não estava muito legal, por isso que nunca aproveitou muito também, a gente nunca quis criar algumas regras de recepção para travar e vir lançamento com uma qualidade que, que batesse. Por exemplo, lá no começo, o pessoal olhava caixa equivalente de caixa não batia com o arquivo CTB. Aí fala, não, então... é Aí fala, não, OK, não vamos mexer com isso agora não, vai dar vai dar confusão. Vamos, a gente usa mesmo é o CTB, arquivo emp, liquidação, então, por enquanto deixa. Certo. E qual que é a ideia? Qual que é o recado que eu quero passar? Nós começamos a montar as decasp, finalmente baseadas nos lançamentos contábeis. É um projeto que começou no final de 2021, a gente prototipou usando os lançamentos contábeis exclusivamente e a ideia é que as. Assim, e são os dados que vêm na remessa de contas de gestão. Mas são os lançamentos de todos os órgãos e a gente consolida. E a ideia é que no futuro a gente não tem aquele envio de dados de balanço. A gente recebe o dezembro, com todos os lançamentos, inclusive no dezembro vem lançamento de encerramento. Né? E, aqui, e já dá para fechar as ali, né? A ideia é essa, para o futuro. A gente vai começar a trabalhar isso mais próximo com vocês a partir do começo do ano que vem, por isso que está programado ter mais reuniões dessas aqui para a gente discutir mais questões técnicas mesmo. O que que a gente detectou? Porque foram cons... a gente montou dois protótipos funcionais: é o balanço patrimonial e a DVP. E o BP, 245 municípios estão com o BP desequilibrado. 2021, referente a 2021, e outros problemas comuns que a gente detectou em, com uma frequência que a gente mais alta, é não utilização da conta estoque, conta estoque zerada e não é que ela está zerada porque zerou, ela está zerada porque nunca teve lançamento no exercício inteiro. Então é como se comprasse e já saísse, né? O pessoal de contabilidade me fala isso, é como se comprasse e já saísse, consumisse de imediato, né? Eu não sou contador, né? só lembrando. É, e contas com saldo invertido. Por exemplo, tem conta lá, aquela é, conta da pagar, alguma coisa assim, e está com saldo invertido. Então, assim, tem a receber, né? Então, ficou tinha que estar no ativo, não no passivo, alguma coisa assim. Então, a gente detectou isso, a ideia é conversar com vocês, disponibilizar essas informações para vocês, antes do tribunal começar a utilizar, para a gente detectar se, às vezes, é um problema de consolidação nosso. Os dois. Os arquivos testes de contas mensais é, importa, digamos assim, agora falando de sistema, não de contabilidade, porque eu trabalho um pouquinho em cada as contas lá do ativo realizável, a gente importa muito com elas negativas, porque o pessoal só algumas empresas mandam só que o tribunal recebe, então não está errado, digamos assim, né? Se ela está recebendo, está tudo certo. Só no balanço, que aí no balanço vocês acerta tudo. Se na, no agrupamento tiver tudo positivo, ok. Só porque aí a gente tem sempre que fazer ajustes manuais para quê? Porque a gente importa da, dos balancetes mensal e o pessoal manda os mensal com conta invertida, conta é, natureza credora, devedora, e devedora, credora e vice-versa. A gente vai disponibilizar os dois e esses que a gente detectou problema já é no consolidado do, do total de órgãos. Então não deveria ter esse problema de saldo invertido, né? A, a princípio e nem de balanço desbalanceado, né, também. O balanço vai ter que ser diário, Isso, tem que ter registro. O próprio padrão mínimo, lá, o decreto do CIAFIC fala que o registro é diário, que não pode ser agrupado por um período e fazer um lançamentão com aquele somatório. O, o, o CIAFIC ainda tem isso. Por isso que eu falei que é um tema que a gente vai ficar indo e voltando nos próximos conversas aqui. É, agora o pessoal vai ter que tomar conta do, do ativo. Sim. É, quando fala de balanço patrimonial desequilibrado, é... Eu fiz uma, uma análise, assim, que talvez que no passado aconteceu, e eu acho que, assim, eu não, eu não fico não perco tempo ficando analisando se os contadores estão seguindo estão fechando o balanço ou não, né? Isso é uma, a, a obrigação é dele. Mas uma, um, um lançamento que pode muito bem causar um desequilíbrio no balanço patrimonial é você ter uma dívida fundada lá do, da Previdência... E não reconhecer no órgão Previdência a sua contrapartida. Ou seja, se eu tenho uma dívida, se o município deve para a Previdência, também a Previdência tem a receber do município. E assim, em, em, por muitas vezes, eu sempre orientei os contadores nosso, a verificar essa situação. Mas eu, eu tenho assim quase certeza que muitos desses municípios, pelo 245, então talvez nós temos quanto? 246? Então acho que só um que ouviu. Não, está anotado o Luiz, está ali. Ele é o contador nosso, da nossa equipe lá. Para quem já conversou com o Luiz Cláudio, ele que é o contador lá na, da nossa área. Então, anota aí, Luiz, para a gente verificar isso. E, mas, assim também, eu não descarto a possibilidade de a gente ter feito alguma consolidação errada também. Por isso, essa conversa agora e por isso que a gente vai conversar muito ano que vem. Porque a ideia é fornecer para vocês o retorno do que tem aqui, do que entrou, para vocês darem uma olhada no, no BP que a gente vai montar aqui e falou não isso aqui não foi o que foi transmitido não às vezes teve uma, uma troca aí de saldo de, de alguma coisa conta intra é porque é, no caso do da, da contribuição do parcelamento da previdência ela é, uma, ela é lançada em conta contábil intra orçamentária então quando você pega um balanço por órgão é, de cada órgão ele vai estar fechado só que na, na hora que você faz a consolidação contábil é, você exclui as contas intra Se você exclui a conta intra-orçamentária e você só tem uma perna dela, é que causa o erro. Vamos dar uma olhadinha nisso. Eu lembro que a gente fez um tratamento das intras mesmo, mas talvez tenha que. É... É, eu lembro que a gente fez um tratamento com relação às intras mesmo, mas vamos verificar direitinho. Foi boa a sugestão para a gente olhar, mas a gente tinha feito um tratamento pensando nisso. Pode ser que alguma coisa a gente deixou passar. Vamos dar uma olhada que às vezes resolve. Mas mesmo olhando órgão por órgão também tem muitos, assim, quase todos que eu consultei estão desbalanceados também. Mas a gente vai, vamos dar uma olhada. Pode ser alguma coisa nossa. Por isso que a gente quer essa essa participação de vocês também. Horácio, tudo bem? Tudo jóia. Horácio, Hoje a STN tem lá entre os critérios lá para avaliação do ranking. A questão do, do, das, dos ajustes de perdas com dívida ativa, né? que é um dos critérios para pontuação. E, pelo que, eu, pelo que a gente tentou fazer no exercício passado, de fazer esse cálculo, calculamos né, no município e colocamos esse, esse ajuste de perdas lá no, no ativo, é, o analisador do TCM ele não permitiu, lá no arquivo APC, recepcionar esse arquivo. Né? Por conta de um critério de validação que tem lá nesse arquivo. Né? Aí, assim, a, a, essa observação é mais para dizer que muitas vezes a gente até fica um pouco refém da situação de ser até bem ranqueado né? lá na STN, por conta de, de umas impossibilidades que existem dentro do analisador do tribunal. Porque a gente é, é, tem essa pretensão, né? assim como todo município tem, mas para poder atender a essa demanda do tribunal, às vezes não pode ser lançado esse, esse, esse lançamento. O analisador do balanço, né, da remessa do balanço, ele é bem... Por isso que a gente quer desligar ele, porque ele é problemático, porque ele foi construído já tem um bom tempo e baseado nos anexos da 420 antes de atualizar, de serem atualizados pela STN. Então, a gente reconhece, ele tem problemas sérios, a gente já desativou várias regras de integridade para poder receber dados realmente é, mas... que, tenha, que, que sigam o MCASP e sim esses casos tem, vai passando para a gente a gente vai desativando o problema é que quando a gente começa a tirar essas regras do analisador o município fica um pouco mais assim, solto para entrar coisa também que gera problema de verdade né? que eu lembro que uma vez eu comentei num GtCon há, há bem mais tempo não foi 2019 eu falei ó, por mim não tinha nem regra no analisador e alguém do sistema falou não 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 deixa sem regra né? porque acaba que ajuda muito porque dá esse feedback de às vezes fazer um ajuste só que tem esse risco. Para o analisador do balanço, até a gente desligar ele, eu espero que seja rápido, para usar os lançamentos contábeis para montar o ASD-CASP, é, até lá vai ter isso. A gente vai desativando essas regras que são contra o que seria a contabilidade hoje em dia, só que vai deixando o município um pouco mais exposto a esse risco de transmitir é, dados que... e isso, não avisar. Né? Isso poderia até partir uma solução para o do tribunal, para que os municípios nesse ano, né, até por conta para atender esse critério, não deixem de ser bem ranqueado dentro da STN, né? Porque, por exemplo, eu é, abri um chamado, né? Abrindo esse ponto, e aí a, o, a resposta no ticket né? Foi bem taxativa, que hoje não tem essa possibilidade de, de, de lançamento, inclusive até questionar por quê? Que queria, assim, explicamos que é por causa do que existe, né? Essa possibilidade existe, está lá no IMCASA, mas infelizmente. Fica até complicado para a gente fazer. Tem que ver. Se for para desativar a regra, a gente desativa. Né? Acaba que impacta. Aí a gente tem que combinar direitinho com a Secretaria de Contas de Governo. Quando se deparar com, com os nossos demonstrativos, que também são baseados na, nos anexos antigos, que encontrar alguma impropriedade, entender, pode ser que tem alguma abertura de vista para explicar. E na abertura de vista tem que Aí justificar falar: não é porque foi feito conforme a MCASP, do, do tribunal. Então, é porque gera esses outros desdobramentos. Por isso que a gente às vezes fica meio receoso de tirar essas regras, para evitar problema até para o município mesmo. Até que explica o que, que aconteceu, o que a informação veio de tal forma, mas a gente tem que começar a fazer sim, tirar essas regras do analisador do balanço, até por conta do que a gente vai começar a falar de lançamento contábil, por conta de regimes, né, que muda um pouco o regime. O nosso analisador ele é regime de caixa, né, ele não é competência, ele é estritamente financeiro principalmente de conta de gestão, ele é muito focado no financeiro, tanto é que a gente tem o tal do balancete financeiro, né? que, que é o que garante alguma integridade dos dados, mas ele é baseado só no financeiro, então é caixa. Então, é, isso tudo a gente vai ter que trabalhar com vocês nessa transição para o contábil. Então, vai ser, vai ser, a gente vai ter que conversar bastante e vocês com certeza vão dar ideias muito boas para a gente. Ah, parece que tem uma pergunta aqui, deixa eu ver. Tem uma dúvida que chegou pelo YouTube, Marco Aurélio está aí. Ah, não, né? É, a dúvida é sobre como que fica a questão dos contratos dos sistemas de gestão. Porque muitas vezes a Câmara tem um contrato que já está em vigor a prefeitura também tem seu contrato como que seria feito eu, eu lembro de que chegou via ticket também uma dúvida assim se tinha que rescindir o contrato da câmara e aditivar o da prefeitura é, eu vou ver se uma aqualho lá na listações que é da secretaria de licitações e contratos eles é que vão analisar essa eventual rescisão e aditivo seria melhor mas eu vou esperar ele chegar. Eu não vou dar minha opinião porque eu não analiso o processo. Eu sou do meio do tribunal. É, mas a, quem fez a pergunta, só aguarda um pouquinho até a gente ter a opinião aqui do, dos especialistas. Se tem uma dúvida lá no fundo? Então, Horacio, enquanto ele não chega, eu vou pôr mais lenha na fogueira aqui. Eu acho que a discussão do CFI que ela vai além dessa questão de sistema. Do, do, do ente municipal, mesmo sistema da Prefeitura e da Câmara. Eu acho que é mais uma unificação de informação. E aí entraria toda essa questão que você está falando aí, do, até do, do que foi levantado antes, da, da divergência no índice. Se a base é STN, se é TCM. Então, eu acho que essa discussão de, de unificação, de SIAFIC, de ela tem que também existir entre os órgãos. Entre os tribunais, com, enfim, secretaria do tesouro e assim por diante, para que seja disponibilizada ao cidadão a mesma informação. Sim. Eu sei que o conselheiro Joaquim, ele até, como ele está ele tá presidente do Conselho Nacional dos Presidentes dos Tribunais de Contas, é uma entidade que congrega os presidentes dos TCs. E teve um questionário que foi aplicado nos tribunais de contas, justamente essa discussão que você falou entre os tribunais, um levantamento de qual tribunal pensa em fazer quais ações, como que, tá, como que eles enxergam a situação em cada estado, que serviu justamente para sensibilizar esse eventual decreto legislativo. Porque me parece eu não tenho informação concreta, me parece que é meio que generalizado, não é só Goiás que está com essa dificuldade. Então realmente precisa e já começou a ter esse alinhamento entre TCEs também. Por conta dessa iniciativa do Conselho de Presidência. Marco Aurelli está aqui da licitações e contratos. a dúvida, Marco, é sobre a questão de câmaras que já têm um contrato vigente de sistema de gestão contábil e que a prefeitura também tem, como fazer se esse decreto continuar em vigor, que tem que ser um sistema único, o mesmo, um contrato só regido pelo executivo. É, dentro do que o decreto está prevendo hoje, é, se acontecer rateio entre a Prefeitura e a Câmara, o correto de toda forma, se o contrato não for, não ultrapassar 31 do 12 desse ano, é fazer a, a revogação, a né, rescisão desse contrato e a Câmara anuiu o contrato do Poder Executivo, porque só o, o sistema é só contratado e gerenciado pelo, pelo Poder Executivo. Como a maioria desses contratos vence 31 do 12, eu acho que não vai ter problema em relação à questão de rescisão ou não, né? É, dá para simplesmente deixar perder a vigência e pronto. Agora, se não for ter o rateio, também é da mesma forma, a despesa vai ficar com o Poder Executivo. Agora, se o Poder Executivo, se for a questão do Poder Executivo, o Poder Executivo, no contrato atual, pode fazer um aditivo, nesse contrato existente, né, de até 25% desse valor, que é o que a lei permite, tanto a Lei de licitações Atual 866 tanto a Lei Nova, de licitações, que vai vigorar a parte de Ávila sozinha, que é a 14.133, é de 25%. Então, unilateralmente pode fazer isso aí. Só que se esse valor ultrapassar os 25%, né, o acréscimo de serviço aí, aí o ideal é que se faça uma nova contratação. Porque daí, esse tipo de contrato não está abarcado é, na lei, ultrapassando o valor de 25%. Então, de forma alguma, a Câmara vai poder fazer um contrato, mesmo que naquele plano que mandou, é, consta que ele vai participar da licitação, que vai ter de acordo com os preços, mesmo assim não vai poder ser feito um contrato lá dentro. É, não, não o contrato no, no, no é, pelo decreto, o contrato, é, é, o sistema é do poder executivo. Então, o que pode ser feito é um rateio da despesa do contrato. Então, assim, a, o poder executivo vai é fazer a contratação. Então, o que, que pode ter um acordo é entre o Poder Executivo, às vezes alguma é, é, entidade de administração direta, é, entre o Poder Legislativo, ó, eu vou custear 50% e o restante vai ser dividido. Então, é em questão financeira apenas. Agora, em relação à participação, não, o contrato, quem que é o órgão o contratante, eventualmente, do sistema, é o Poder Executivo apenas. Ah, tá. Então, o contrato em si, não só a licitação em si, o contrato também é só do é, executivo. Exatamente. O contrato é só do executivo. A única coisa que pode ser dividida é o rateio de despesa. Vamos dar um exemplo prático. Eu tenho hoje um contrato no município, certo. uma licitação, e tenho uma dispensa na Câmara. As duas bases já estão unificadas, já está atendendo o SAFIC, uhum. um único plano de contas, o, o, gestor, o contador da prefeitura já cria as contas, ele que gerencia tudo. Pode permanecer, sim ou não? Esse contrato da Câmara não será prorrogado e a Prefeitura fará um aditivo que seja no mesmo valor e. E aí a Câmara empenha na Câmara um aditivo da Prefeitura? É exatamente. Como é que você pensa nisso? Não, esse, esse contrato com a Câmara aí, não tem razão de existir mais. Entendeu? Então o um contrato vai ser do Poder Executivo. O que é que vai poder ser feito? Foi então, como eu expliquei: esse contrato, às vezes até no mesmo valor, né? nessa mesma base aí. É financeira, pode passar por, por contrato ao Poder Executivo, só que você tem que ser acertado junto um o Poder Executivo, porque ele vai ter que assinar, ele vai ter que fazer eventual termo de e, e como é que seria esse rateio? Aí a Prefeitura paga não tem, e a Câmara devolve? É, como não é que tem, você pensa não nisso? Não tem um, um, um montante. É, específico, né? Por exemplo, assim, 50% para casa não um tem, porque o volume de. Não, não, vou, vou pegar tipo. esse caso, esse exemplo bem claro, que várias empresas aqui, a gente conhece bastante do mercado e sabe que tem a mesma situação. Eu tenho um contrato da Prefeitura, sei lá, 10 mil reais, um contrato na Câmara, sei lá, mil reais. Um exemplo só, tá? É. Aí, como que seria? Um exemplo, não ultrapassa os 25%, mas hoje esse contrato ele é empenhado lá na Câmara, foi feita uma dispensa, toda, todo o critério legal, tal, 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 e ele é empenhado lá na Câmara mil reais por mês, um exemplo. E aí, como é que ficaria agora? Qual que é o entendimento do tribunal? Não, não, a, a relação mês de contrato, é assim, eu renovo esse contrato de mil reais, que já está atendendo o Ciafic, a Câmara está pagando, a Prefeitura está pagando ou eu teria que não aditivar na câmara exatamente aditiva na prefeitura é, os mil reais isso. mas quem vai pagar a câmara aí como que a câmara pagaria isso ela devolveria o dinheiro então, essa questão essa questão em relação ao pagamento do contrato não faz muita diferença em relação a assim, forma como vai ser feito entendeu porque ou a câmara pode devolver o valor ou a prefeitura deixa de, de efetuar o repasse, entendeu? Não adoecem de... desse valor. Aí, aí, é por, por, aí só que colocando esse, essa questão no contrato, já especificamente, entendeu? Essa questão, assim, em, em relação a essa parte, não muda muito. A questão é que a, a Câmara Municipal não pode manter um contrato Mas, a é. partir da adoção do, do sistema. Eu acho que isso é tranquilo. Aham. Uhum. A prefeitura faz o aditivo, na justificativa informa que é relativa ao Ciafic da Câmara, faz o aditivo dos mil reais, fica o contrato de 11 mil. A prefeitura paga e a Câmara devolve esses mil reais mensalmente para a prefeitura para pagar. Isso é o rateio. Não se pode, é o quê? Deduzir do repasso do adesivo mensal para a Câmara isso não pode. A Câmara devolve, ou devolve mensal, ou chega lá no final do ano, a Câmara devolve o valor referente ao CIAFIC. Agora eu vou colocar mais uma linha na fogueira. O CIAFIC é contábil, execução orçamentária e financeira. Se a Câmara quiser manter folha de pagamento, patrimônio com outro sistema, ela pode manter e contratar. Pode, pode. O que eu entendi do decreto é que sim. Que, é, o decreto até fala de que informações que, in, que impactam nos lançamentos contábeis. Né? assim, a arrecadação. No caso, a Câmara não faz a arrecadação, né? Sim, a folha, o patrimônio, patrimônio. Só para fazer complementação da, da, do questionamento dele, é, a Câmara poderia manter um, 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 dentro esse sistema dela que ela já tem hoje, é, independente da, da, da prefeitura, e fazer a prestação de contas ao Tribunal de Contas. É, separado do contrato, da, separado do sistema da prefeitura, e mesmo assim fazer também alimentação, a, a prestação de contas, os empenhos, liquidações, a ordem de pagamento no sistema da prefeitura, em separado também, fazer os dois paralelos, porque aí você gente... atenderia o CICONF e você não perderia aquela aquele a continuidade da sua prestação de contas aos sistemas, do, ao, ao TCM. Até porque, é, como eu trabalho com a Câmara de Anápolis, o sistema da prefeitura lá é muito complexo da gente poder atender o Tribunal de Contas. 2021, se eu não me engano, eles não prestaram conta o ano inteiro por, por, porque o sistema não atendeu ao colarinho pessoal. Então, a gente tem muita essa preocupação de poder não atender a tempo o Tribunal de Contas é, através do sistema da prefeitura de Anápolis. Entendi. Bom, à primeira vista, me parece que não, porque não pode ter dois CAFIC. Nesse caso, nem comunicação entre eles haveria. Seriam um, um exclusivamente para prestar conta para o tribunal, e fora outro detalhe, seria uma despesa, seria anti-econômico manter dois sistemas quase que para a mesma finalidade. Na verdade, sim, a finalidade do sistema é a gestão contábil, ele também exporta dados para o tribunal. Então, eu não sou de área de fiscalização, mas eu veria problema em manter dois sistemas. Dessa forma. É, porque o outro sistema, na verdade, seria mantido só para a Câmara ter o controle, né? É, isso aí vai gerar um pagamento mensal, né? Provavelmente, uma despesa mensal, que isso pode ser questionado. Porque, como a, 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 todo o movimento e o gerenciamento está sendo feito pelo Poder Executivo, isso, em algum momento, pode ser questionado, principalmente no município do Porto de Anápolis, que o contrato não deve ser pagado. Entendeu? Eu estava aqui refletindo uma outra sugestão para a solução do empenho lá do contrato. É o seguinte, quando eu faço um contrato, eu posso ter N dotações naquele contrato. Tanto que um, um contrato de combustível, ele é, ele é um contrato, mas ele às vezes está tá rateado em, em várias secretarias e até órgãos. Então, seria colocar a dotação do Poder Legislativo nesse contrato e o Legislativo empenharia na Câmara esse contrato, mas o contrato foi firmado pelo Executivo. Ele empenharia... Faria tal, às vezes poderia até emitir uma nota fracionada para o, o legislativo. Entretanto, o contrato firmado é o do executivo, é o único. Resolve também. Seria muito a, bom a, a licitação de a consultar conta de gestão. Né? Conta de gestão seria. Mas nesse contrato, dessa forma, estaria fazendo uma licitação de gestão, porque quem vai assinar o contrato? O gestor do poder legislativo vai. Se responsabilizar pela execução do contrato do gestor, a parte da sua É, a questão, a questão disso aí, é, aí é, é, é se essa se o, por exemplo, se o. que o, o gerenciador vai ser o prefeito ou o gestor municipal que vai assinar o contrato. É, tem que ver como é que vai, vai funcionar na prefeitura, que é o órgão central que, que cuida disso aí. Porque se o prefeito gestor municipal falar que é, é, não quiser assumir essa responsabilidade. De, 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 em relação à dotação orçamentária da, da Câmara, ele vai falar o seguinte: ó, eu vou fazer o contrato aqui, eu vou ratear a despesa, eu vou fazer novamente, eu vou ratear a despesa, mas eu vou fazer isso aí através de termo objetivo de para ficar bem claro. Isso aí vai depender de como é que funciona dentro do município, né? Porque a gente sabe que, que isso aí pode gerar problema, presidente de Câmara e, e, e na prefeitura, né? principalmente no município menor, por causa de questões, brigas e etc. Então. É, eu não sei se você concorda, mas eu discuti com um assessor jurídico do um município e ele me, me trouxe a seguinte questão. Eu falei da mesma tese do, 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 do Wesley aqui. Só que ele falou o seguinte: isso cabe, caberia, Sim. mas se o termo de referência inicial e o processo inicial tivesse previsto a inclusão da Câmara dentro do processo. Nesse caso, como o processo do carro já está em andando, o carro já está tá andando, você trocar o pneu do carro agora em andamento, o melhor é fazer. A hipótese na sala é do seguinte, É porque você vai aumentar o valor contratual. né? Então, para você aumentar o valor contratual, você está alterando a essência do contrato. Então, isso aí teria que ser um termo aditivo. Quando a gente altera só, por exemplo, quem que vai pagar dentro do contrato, um contrato de 10 mil, vai continuar 10 mil, mas vai mudar a dotação orçamentária, você pode fazer isso por termo de apostilamento. Por exemplo, você não altera é, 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 a forma dele, você está alterando só questões específicas internas que não alteram a matéria ali. Então, seria termo de apostilamento. Agora, nesse caso, por exemplo, vamos pegar o mesmo exemplo que o um amigo ali colocou, 10 mil mais mil da Cama vai, vai ser 11 mil. Como é que você vai alterar um, valor, um, um contrato que é a essência dele, só alterando é, dotação orçamentária, incluindo dotação? Nesse caso, não cabe. Então, não seria. Oi? É Sim, mas aí é termo aditivo, não tem nada a ver com o termo de apostilamento. É isso, eu estou fazendo a separação dos dois. Pode, pode incluir, porque o termo aditivo, aí você vai incluir o valor e o serviço, entendeu? Então, é, exatamente. Se a gente colocar na dotação da Câmara, não pode ser que a gente É, mas são, é, são coisas distintas, né, que eu estou tentando explicar. Porque se for só alterar dotação orçamentária, por exemplo, porque às vezes um contrato vai falar assim, ó, a questão da câmara lá é pequena, não vamos mexer, vai ficar 10 mil o contrato. Uhum. Nós não, não vamos valer, os mil reais lá, não, vamos tirar e, e a câmara... Vai aderir a o da prefeitura, prefeitura e não muda. Pronto, a única coisa que pode fazer, dentro da ideia dele aqui, é, é mudar a dotação orçamentária do Poder Legislativo. Nesse caso, você pode fazer isso por termo de apostilamento. É algo que tem muito menos formalidade e, uma, e é uma questãozinha simples. Agora, se você for mudar o contrato e for alterar o valor dele, for passar em vez de 10 para 11, 12 mil, você vai fazer um termo aditivo, aí sim, precisa dar acréscimo de serviço e acréscimo de valor. É só isso, é só onde é. A Mesmo crescer, então vamos lá: acresceu o serviço da Câmara, acresceu Sim. o valor. Eu posso colocar a dotação da Câmara, O presidente, obviamente sendo conivente com isso? Sim, pode colocar. Perfeito. Não tem problema. É, isso é uma nova contratação. Porque daí entra no, no, no caso comum de sempre, né? De, do, do, de, de todo qualquer contrato, se ultrapassar os 25. Aí vai depender do tamanho do município, né? Se tem muitos órgãos. É, é, da educação direta, etc., que daí vai acumular muito. Aí, com, com certeza, deve passar dos 25. Você vai enviar um aditivo para a Câmara, sendo que você não tem um contrato anterior vinculado a um ato? A um ato lá no Colare, né? É, você diz encaminhar o, é é o, seguinte, o aditivo é, da é, Câmara. Justamente. Porque para você enviar para o Colare, você precisa ter um ato vinculado anteriormente, porque se é um aditivo. Né? Uhum. A Câmara não participou desse ato anterior. Né? Eu acho que o Colar, se brincar, vai dar uma travada vai precisar é quem, rever essa situação. É quem vai realmente aditivar é a prefeitura. É a prefeitura, exatamente. Nesse caso aí, o contrato da Câmara vai ou extinguir ou vai ter uma rescisão, que é o que vai ter que encaminhar. E é, se a Câmara reconhece a despesa também para poder fazer um repasso para a prefeitura, ela vai precisar fazer o lançamento lá. Mas ela não faz a anuência, ela não é parte contratante nesse, nesse processo, né? Ela não, a Câmara não é parte contratante. Né? O, é, é, aí é só a prefeitura, é só a gestão municipal. Então, eles é que tem que fazer o lançamento e o encaminhamento pelo colar, a prefeitura. Então, nesse caso aí, a Câmara, ela não tem responsabilidade nenhuma. Se não houver envio, se houver atraso no envio, entendeu? Pelo colar. A responsabilidade passa para o poder executivo. A responsabilidade agora é muito maior do poder executivo, é isso. Diminui a responsabilidade dos demais órgãos. O contrato é do executivo, ele está aditivando para incluir a Câmara. No, no, no objeto, mas o contrato continua dele, ele é aditivo, ele se responsabiliza pelo pagamento. Não vai ter um ato novo o rateio eventualmente do poder legislativo, Tem é. de volta para o executivo como uma despesa. Dos contratos? nos contratos, ou, ou falar que não vai pagar? É aí, cada município tem que se, se ajeitar e se organizar é, para ver como é, vai sair isso direitinho, então. É. É, pode acontecer. Com relação, voltando àquela questão de dois sistemas, certo. o SEAFIC o é só para execução orçamentária e financeira. A Câmara ou qualquer um órgão que tenha outro sistema ela pode continuar com o sistema para gestão de pessoal, de compras, de estação, não tem problema. Exatamente, né? foi o que o Horácio explicou uhum. ali para o colega. Isso. Aí, isso aí são coisas distintas, né? Uhum. Aí não, não entra nessa questão da. Então faria o um aditivo reduzindo o valor e subindo o serviço. Que é a parte da composição do custo uhum. que envolve a, a, o sistema contábil. Ok. Isso. Ok? Certo. Mais alguma dúvida sobre essa questão da contratação? Não? Então, ok. Valeu, Marco. Bom, pessoal, voltando aqui nos lançamentos, é, que era aquele assunto, né? A gente detectou algumas possíveis é, impropriedades nos lançamentos. Pode ser que seja aqui o problema. Não descarta, apesar de que a gente... Tentou fazer testes e encontrar, e por enquanto a gente não achou assim, o que a gente achou de problema nosso de consolidação, a gente resolveu já. E mesmo assim, ainda os balanços ficaram é, desequilibrados. Como que a gente vai, vai trabalhar então em conjunto? Nós vamos disponibilizar esses dados para vocês. A gente vai disponibilizar esse balanço patrimonial e a DVP que a gente fez de protótipo para vocês darem uma olhada. A gente vai disponibilizar um resumo do analisador. Já para 2023, que no resumo vai ter lá como se fosse um balancete de contábil: né? as contas, saldo anterior, débito, crédito, saldo final do mês. Que aí tem como ver realmente, porque hoje, é até o que eu estava conversando com a, com a equipe: os contadores eles enviam as cegas os lançamentos. Eles confiam que o sistema exportou o que realmente está registrado, só que eles não têm certeza se realmente exportou correto. E, as, e pode ser que seja isso: talvez esteja exportando diferente do que está registrado. Talvez não seja um erro. Do contador ou da, da parametrização, porque também contador não fica fazendo lançamento na mão hoje em dia, né? Então é o que a gente vai tentar encontrar. Então vai, vai ter o resumo do analisador que vai mostrar o que, que tem naquele arquivo. Que aí você já consegue ver o que foi transmitido e o que está sendo testado, se realmente bate com o seu balanço de contábil lá. E nós vamos disponibilizar também é a ideia no portal dos jurisdicionados o balanço de contábil. Esse mesmo que vai estar no resumo do analisador depois de importado e processado aqui no tribunal, que vai estar na nossa base de dados, vai estar disponível também no portal do, dos judicionados. E se vocês pegarem o balancete de dezembro, praticamente já é o, o ano encerrado, que é o saldo final de dezembro. Aí tem que ver se é, o balance, vai ter a opção de gerar o balancete com ou sem encerramento. Com e sem os, os lançamentos de encerramento. Então, é, a princípio, nós vamos disponibilizar essas informações para a gente ir ajustando. Às vezes você, vocês encontram um problema que é aqui, a gente corrige e vai arrumando. Às vezes vocês encontram um problema que realmente é no município e vai ajeitando também para durante esse ano a gente chegar redondinho e final de 23 falar: ok, a parte contábil tá, tá certinha, a gente pode ir para o CIAFIC, pode desligar o analisador de balanço, pode tirar outras regras do analisador de contas de gestão, que a gente sabe que tem algumas restrições que não são compatíveis com a contabilidade, com o regime de competência, né? Então, só que por enquanto a gente tem que manter, porque não, não dá para a gente utilizar o contábil. Mas a partir do momento que tiver OK, a gente tira essas restrições. E no máximo que a gente quer fazer é criar regras do tipo: apesar essa, esse exemplo que eu vou usar, o que eu já verifiquei está resolvido, que é a questão do caixa equivalente de caixa, batendo com o CTB. A gente quer criar regras só assim: o saldo final desse mês de caixa equivalente de caixa está batendo com os, o que foi informado no CTB como saldo final? E claro, se algum de vocês identificar alguma coisa e falar, oh, tem uma situação que não dá para exigir isso, a gente vai ter que reavaliar. Mas, a princípio, a gente quer criar só essas regras de totalização, tipo, total empenhado no mês, é, que está no arquivo EMP, é o total que foi informado na conta contábil referente ao que foi empenhado, total liquidado. A gente quer fazer assim, e não empenho por empenho, falar, ah, esse empenho aqui, cadê os lançamentos contábeis dele e o valor? A gente não quer fazer isso, até porque ficaria pesada a validação. E para fins de demonstrações, para nós interessa são os totais. Então, os totais batendo já, já é meio caminho andado, né? já adianta bastante. Certo. Parece que chegou uma observação aqui. É. uma observação na verdade do Emerson que ele fala que no que tange a decasp no anexo 14 que é o balanço patrimonial é, é a BP mesmo que fala super déficit. A questão de superávit déficit. como que vai verificar para controle por fonte né porque a princípio era informação estritamente contábil lançamento contábil não tem fonte e como que a gente vai verificar por fonte né A STN resolveu essa questão montando a matriz de saldos contábeis por fonte né ele quebra os lançamentos por fonte E aí qual que é a ideia nossa aqui? Em vez de montar e receber um MSC, como a gente vai criar essas regras? Que bate o total, por exemplo, a gente tem o banco a gente, no arquivo CTB a gente tem o saldo por fonte. Se o total do banco estiver batendo com o total da conta caixa equivalente caixa, a gente já vai acreditar que o CTB por fonte está ok e então a gente considera que na conta caixa equivalente caixa naquela fonte o saldo é tanto. Então essa é a estratégia que a gente vai usar considerando as limitações do nosso sistema. O ideal seria realmente usar uma matriz de saldos contábeis igual à da STN. Por enquanto a gente não tem condição. Por isso que eu falo, a gente segue a metodologia da STN até onde o nosso sistema, que é mais antigo, ele suporta. A partir dali a gente tem que fazer que o pessoal comenta aqui é de brincadeira, né? engenharia contábil, que é esse tipo de coisa, que é o que o Sicom faz hoje, né? é que com, com os dados de empenho, liquidação, pagamento e banco é uma engenharia contábil, que não é contabilidade. É, assim, vai. Entendeu? É, a pergunta do colega é se a gente vai receber os lançamentos de todos os sistemas, né? patrimonial... Sim, vai abrir e... validação, né? Desses outros, dos orçamentários, sistema orçamentário, classe 5, 6, 7, 8. O que tem hoje de validação é se bate o total de crédito e débito dentro do sistema, se não me engano. É a única regra que tem. a gente E as regras iniciais, claro que é uma coisa que a gente vai ter que construir aos poucos. As primeiras regras que vão ser construídas vão ser estritamente do, do patrimonial, que é a gente vai bater banco, né? orçamentário talvez valide alguma coisa por conta dos empenhos, liquidação. Então, enquanto, a gente vai começar já... devagar. Vamos ter que começar devagar até porque patrimonial, a sabe, por né? enquanto. Isso. É, desculpa parte. se eu falei alguma coisa errada aqui, é porque eu não sou contador. Ah, tá. É... É, por padrão, na hora que nós mandamos o LNC para, os, para o tribunal, isso é todos os sistemas, não é só nós, nós já mandamos do 1 ao 8. Tá? Inclusive, com destaque para a movimentação lá no 7 e 8 das fontes. Então, isso aí é padrão, senão, quando a gente, quando a gente vai validar as nossas informações lá com. O com a MSC a gente teria problema. E quando se manda a, hoje a MSC Horacio, ela é conta contábil mais as contas correntes, porque eles exigem já essas informações lá de receita e fonte. Isso aí não está no, no lançamento contábil, está na, na, no, na a contabilidade acaba ali na hora do sistema geral. MSC ele junta as duas coisas. Então acho que se vocês falassem, não, vamos querer um MSC, seria simplesmente vocês pegarem o nosso LNC e juntar com as nossas contas correntes, no fim das contas. Sim. É. É, a gente já até pensou assim, em receber a mesma MSC que é, trans que é transmitida para a STN. Tem que conversar com a nossa equipe de TI, porque isso demandaria alteração de sistema, ver como é está. A nossa equipe de TI está alocada para sistemas novos, principalmente o SICOM, que é o nosso sistema antigo. Aí, ah, outro detalhe. E por que, que a gente está mexendo no Sicom ainda, se o Tribunal fala tanto do falou, né, do colar e contábil? O tribunal desistiu do colar e contábil, não é? Foi é, faz parte de uma estratégia para evitar problema. Aí eu vou contar a história para vocês aqui do porquê que a gente chegou a essa ideia de que é melhor continuar um pouquinho com o Sicom analisador. Em 2019 é, iniciou o funcionamento do colar e compras, né, colar e contratações, e a gente foi receber Dados, os primeiros dados eram para ser a partir de janeiro, lá para quase junho. Começou a receber, e bem pouco. Então a gente ficou seis meses mais ou menos no escuro. Ok, resolveu, certo. 2020 começou o colar pessoal. E a gente começou a receber a primeira folha de pagamento no ano seguinte. Então a gente ficou um ano. Tanto é que o Vinícius falou né, que ainda não recebemos as folhas de 2020. Até hoje. Recebeu a partir de 2021. Então a gente ficou um ano sem folha de pagamento aqui. No tribunal para a secretaria fiscalizar. Aí a gente pensou: o contábil é muito mais complexo, tem muito mais informações, muito mais layouts. Se a gente implantar um colar contábil, a gente vai ficar. Se o tribunal ficar um ano sem receber contabilidade, aí complica muito. Aí é que a gente brinca: pode fechar o tribunal. A gente vai olhar o quê? Se é um tribunal de contas não tem as contas aqui para olhar. Então, para evitar esse problema, considerando que a gente é, detectou. É, potenciais ou prováveis problemas na contabilidade que está sendo transmitida e que seria amarrado por um colar e contábil, né? não, não ia conseguir transmitir por conta das regras e tal. A gente falou, não, vamos, vamos usar um sistema que já existe, que os municípios já conhecem, que as empresas de software já também conhecem ele. É um arquivo que não é novo, o LNC, que ele tá, a gente recebe dados desde 2014 e vamos só ajustando o, a qualidade do, da informação, do dado. E aí, quando a gente perceber que sim, a contabilidade está. Se for esse mesmo caso, é né? o que a gente vai descobrir no caminho. Se um problema for na contabilidade dos municípios e isso corrigir, aí, ok, para implantar um colar contábil vai ser bem mais tranquilo. Sem estresse sem de... de nenhuma parte, não vai dar erro para transmitir, porque já vai estar tudo no trilho, né? tudo certinho. Mas a gente vai descobrir se é, se é essa mesma situação. Agora, a partir do ano que vem. Devolvendo essas informações para vocês de contabilidade, para vocês darem uma olhada no que está que chegando aqui, o que, que os sistemas de vocês estão exportando. Essa é a questão. Por conta desse envio que era cego, né? está sendo cego até hoje de contabilidade. Porque vocês não vão pegar o LNC e olhar e ver se é o que está registrado no sistema, que aparece para vocês na tela. Vocês precisam de um retorno nosso do que, que foi transmitido no arquivo LNC. Arácio. é um comentário e uma sugestão. 2021 para 2022. Uh, ocorreu um episódio que a STEM mudou a fonte de recurso da saúde, que até 2020 era a fonte 114. E aí, em 2021, ficou fonte 107 e 109 para 2022. E o que, que aconteceu? O orçamento ele começa a ser elaborado a partir do mês de abril, de maio, ali, se começa a elaborar para entregar em agosto na Câmara. E aí, quando a gente descobriu dessa fonte 107 e 109, nós fomos falar com o sistema com as empresas de sistemas. O tribunal não publicou nada. E aí eu fui lá no portal do TCM para olhar também a tabela de qualificação e também não existia fonte. E as empresas de sistemas, aí eu concordo um pouco com elas, que para elas fazerem, criar uma fonte sem ter um detalhe lá no portal do tribunal, é muito difícil que depois tu vai dar um erro no analisador. Lógico que vocês vão lá, abre a trava e melhora. Só que para eles é muito difícil fazer uma mudança assim. Eu briguei, o pessoal da Prodata ajustou para mim as fontes 107 109 no orçamento e 22. E da, da Cente também. O que, que acontece? Mas a maioria depende do tribunal. E grande parte dos orçamentos de 2022 não tem a fonte de 107, 109. Grande parte. Por conta disso. A sugestão é. Eu olhei hoje, tem aqui a publicação da tabela de codificação das fontes de recursos que vocês colocaram com o depara lá da STN, com a data de 14 12. Que até para fins de transparência pra, e para nós também provarmos para os gestores que a gente trabalha que a gente não fez nada errado é que toda vez que houvesse uma alteração nessa tabela que essa data também ficasse ali a data da, de cada atualização para ficar mais claro para a gente quando foi que alterou e aí aconteceu que a, a fonte da a alteração da fonte 107 109 veio ocorrer dia 18 de novembro o projeto já estava em tramitação nas câmaras municipais entendeu alguns já votados então, assim, a gente precisa desse, desse feedback. Acho que é um detalhe pequeno que a gente pode acertar né, para que não aconteça isso na elaboração dos orçamentos. Sim, realmente acontece quase todo ano. É isso. O que a gente faz aqui para, sabendo que foi publicado fora da hora, é a gente aceitar as duas codificações. Né? Eu espero que tenha é, sido dessa forma na prática. Mas a orientação foi essa. Ó, quem, o, o analisador ele tem que receber quem usar a fonte antiga e quem usar a nova. Quem, quem conseguiu a tempo ainda alterar a lua, ou mandou o projeto mais para fim do ano. E quem já estava com o projeto aprovado também. A ideia é receber para evitar e reconhecendo a, a nossa falha de, de conseguir soltar isso a tempo. Então é a, a prática que a gente tenta fazer. Foi bom você ter falado das fontes. Não quer dizer que a gente... Tá, pode falar, é, encerrou o assunto de caso para o lançamento, mas para a gente já começar a falar de fonte, já são cinco. Por mim, ok, eu fico aqui até as sete, mas talvez vocês já queiram ir encaminhando a sexta-feira de vocês. É aquela historinha né? da fonte de recurso, teve essa portaria da STN. Né? É, como que funcionou até, do, até esse ano? É, os municípios ou eles utilizavam uma tabela de fontes própria, que eu acho que são, se tiver algum, é caso raro, né, de município que usava tabela própria e fazia um depara para enviar para o tribunal, porque fonte de recurso nunca foi padronizado, foi agora, né, com essa portaria. Fonte de recurso sempre foi um negócio, cada um usava a sua tabela e o tribunal tinha uma tabela para receber dados e padronizar, porque são 246 municípios, a gente tinha que falar, tem que ter um padrão para os 246. Mas na prática, os municípios, para evitar um depara e porque já estava com a tabela, já meio que encaminhada ali, também usava a do tribunal. Mas é, não era obrigado usar a do tribunal no dia a dia. Só tem que usar ela para transmitir dados para o tribunal. Então a gente aceitava depara, mas é na prática não acontecia. E para enviar dados para o CICONF era feito um depara, né das fontes da, da nossa tabela, da tabela que o município utilizava, para a tabela da STN e fazia o envio tranquilo. Certo. Aí teve a portaria conjunta que, é... ah tá, eu anotei aqui, né, que fora aquelas classificações lá de fonte, que inclusive eu achei, assim, como a gente tem tantas aqui, eu achei tão pouco lá, né, o detalhamento deles, mas eles deixam a possibilidade que os entes podem estabelecer detalhamentos adicionais, que é o que a gente usa aqui, né, uma especificação e um detalhamento, são duas partes da fonte. A STN só tem a especificação, aquele outro campo que seria de informação complementar não é a especificação, é da execução orçamentária já, né. Então, eles, eles abriram essa possibilidade. Se o município quiser, eles podem detalhar nossas fontes, porque para a gente interessa só isso aqui. Eu fiz essa leitura. A STN resolveu o problema dela, de informação. Ela quer saber até aquele nível de detalhamento. Dali para frente, quem quiser detalhar mais, fica à vontade. Para mim, esse consolidado aqui já resolve resolve o meu problema. Eu fiz essa leitura. Né? Voltando naquela situação de que eles entenderam que não estava recebendo informação. O, ele, parece que entenderam que o DEPARA prejudicava eles, porque eles proibiram o DEPARA. Né? Foi outra coisa que eu entendi aqui. Não é que proibiram. É porque, como eles falaram que a elaboração do PDO e PELOA já tem que usar a tabela deles, não faz esse sentido fazer DEPARA. Porque no dia a dia, pelo STN, tem que ser utilizada a tabela deles. Foi o que eu entendi. Então, não faz sentido fazer DEPARA para STN e eu entendo sim uma, a leitura que eu por que que eles fizeram isso né penso que é parecido com o que o Vinícius falou aqui mais cedo a informação para eles não estava chegando com a qualidade que eles esperavam eh, não de todos os que enviavam dados mas pelo menos por uma quantidade que eles entenderam na né, quantidade de gente que eles entenderam que estava prejudicando essa consolidação e encontrar essa solução eu falei, então não tem de para mais usem a nossa tabela e ponto final e, inclusive pelo decreto do presidente e, inclusive, use um sistema único. Né? É, então, não faz sentido esse deparo mais para a STN. É, tem que usar a tabela dele. E algum detalhamento que precisar, o município fica à vontade para fazer o detalhamento que, que precisar e entender que deve fazer. E aqui é a questão do depar. eles, Eu entendi que eles proibiram, porque não faz sentido, mas porque também aqui nesse inciso 2 aqui, eles expressamente falaram que para 2022 ainda era permitido o uso de deparo. Eu entendi então que depois de 2022 não era permitido mais. Eu não sei como que eles fiscalizariam isso. Ou se o Tribunal de Contas é que teria que fiscalizar isso. Isso não, não ficou muito claro. Pelo menos para mim. É... E tá. Aí, como que seria a partir de 2023, então? É permitido criar esses detalhamentos, porque pelo menos para o TCM, aqueles, as fontes do, da STN não cobrem, não, não cobre todas as, as classificações de informação que a gente precisa aqui. Oi? Faz o deparante? Entendi. Ah, ok. Não, okay. É, outra coisa que também para 2023, que eu acho que não é novidade, né? além de poder criar detalhamento, que é obrigatório usar as fontes da STN na lei, na, na execução orçamentária, direto, né? E que não faz sentido fazer esse depara para envio para o SICONF, e aí para enviar dados para o TCM, como é que faz? Aí faz um depara. A gente aceita o depara, né? A gente vai aceitar o depara, sem problema. Porque só aquelas fontes lá não nos atende. né? A gente tem bem mais detalhamentos. E... Bem objetivo essa parte aqui para a gente já partir para discussão. Lá no site a gente colocou, não sei se foi anteontem, bem recente, a nossa tabela de depara, que é já com o detalhamento. Né? Então, se você usa tal fonte na sua execução orçamentária e o município tem algum detalhamento, aí com o detalhamento do município mais a fonte da STN, ele consegue fazer o para para a tabela do tribunal e transmitir para a gente. Não sei se os outros sistemas trabalham assim. A questão do depara, do jeito que a STEM estava falando, é porque lá no SICONF existe um, um meio de você ir lá e criar um depara para enviar o seu MSC com as fontes suas e eles interpretarem o depara lá. No caso nós da CIGEP, e eu acredito que no estado de Goiás deve ser todo mundo. É, nós fazemos esse depara dentro do próprio sistema. Então, na hora que nós geramos a MSC, ela já vai com a fonte do, do TCM. In, já, já indica de qual, qual fonte do TCM, qual que é do, da STN. Aí já morre esse assunto. Para a STN, nós, é, não tem depara, eu acho, que no Estado Entendi. de Goiás. Entendi. Eu lembro que eu... Assim, é, é uma opinião pessoal minha, não falo pelo tribunal, que é a minha opinião sobre o que, que é uma tabela de codificação. A tabela de codificação ela traz as classes é, e o número é só um detalhe que, é, para mim, é interno ao sistema. Por exemplo, no Colare, a gente tem lá que a, o pregão é a modalidade código 10. Se em outro sistema é o 5, mas é pregão do mesmo jeito, para mim, pessoalmente, a tabela é a mesma. Tabela de codificação, o que define a tabela são as classes e não os números. Na minha opinião, porque a tabela serve para isso, para classificar a informação. Então, no um depara, Aí, o que, que eu entendi então, a STN quer que a gente use, que os municípios utilizem, os entes utilizem, uma tabela que tenha as mesmas classes que eles utilizam. O número você pode até trocar, como você falou, na hora de transmitir, desde que as classes sejam as mesmas, para não ter aquela uma eventual forçação no depara, né? Tipo esse cara que não encaixa em ninguém, vou encaixar aqui. Eu acho que é mais nesse sentido também. É claro, opinião bem pessoal, tabela para mim é isso, é só a parte que é escrita em português, a parte que é número é interna de cada sistema. Ora, então, vamos lá na prática, então, na hora de mandar os relatórios da, da, do orçamento e agora da Lua da Léo para a Câmara e, consequentemente, depois para o tribunal, já tem que vir com o padrão da fonte STN, senão vai ser considerado errado. Para o tribunal, vai continuar usando a nossa tabela antiga. Não, não, na hora de mandar o arquivo e na hora da impressão do relatório para o tribunal. o Porque tempo. o pessoal faz o ticket lá, então tem que o pessoal que imprimiu anteriormente a lei com o padrão de fonte do tribunal de contas vão ter que reimprimir. Se já tiver lei aprovada na Câmara, pedir para alterar, como vai ser isso? Então, aí também assim é... essa questão tá. É uma norma que estava em vigor já. O tribunal ele não tem condição de dizer, se, assim, para o município, pode seguir, não, não precisa seguir uma norma. É uma norma federal. O tribunal não tem muito o que fazer nesse é, caso, estava em vigor. Desculpa, de novo, estou te cortando. O Fábio comentou aquela questão do 101 por 107, 107 por 114. Isso. E, e alguns clientes meus tiveram que... Que realmente abrir crédito especial, trocar a fonte todinha para executar na fonte correta. Então, ficou elaboração em uma fonte, execução em outra, alguns mandaram lei para a Câmara para alterar. Então, você entende que o padrão vai ser o mesmo. A mesma situação que aconteceu da 107 para 114, vai ser com o padrão de todas as fontes agora. Não sei se eu entendi bem sua pergunta, mas eu vou tentar, aproveitando que o secretário é, mas, de contas mas, de governo. Vamos tá pensar aqui... o seguinte: hipoteticamente, a prefeitura, a, a prefeitura mandou a lei para a Câmara com a fonte padrão do um Tribunal de Contas. Uhum. Certo? Hipoteticamente, gente. Certo. Aí agora, pelo entendimento aí, a gente estava esperando o tribunal ver se ia continuar, ia continuar no deparo, ou, ou foi esperando. Então agora tem que mudar. Ou, ou vai ser ou se eu executar e depois eu me resolvo com a STN, você se vai ser considerado em regular a minha lei orçamentária junto ao tribunal? Se na lei escrita tiver... a O tribunal vai, vai ser recepcionado com a fonte do tribunal. Vocês vão utilizar a fonte do tribunal? É, é, essa é a pergunta. Essa é justamente a pergunta e a orientação que a gente precisa é, saber. Porque, assim, a STN ela obrigou a usar no projeto de lua as fontes dela as fontes no texto, é. no texto é. da lei. É. Só que nós aqui vamos receber com as nossas fontes porque o nosso sistema inclusive não comporta receber Mas, com a é. codificação é. que é a STN. Então vai dar divergência, não vai. vai dar divergência. Só que vai ter que equival... a gente tem o DEPARA, né, que pode ser usado internamente inclusive. Para mostrar qual fonte da STN que está no texto da Loic, na Loa e qual que é o nome dela aqui dentro do tribunal. Dá, par. então... não, não dá para fazer o DEPAR, então... Mas tem que usar é. o par, porque se e, um... e, então, a lei, então, a lei, pessoal, eu, pessoal da contabilidade, então, a lei tem que vir, no texto da lei, tem que vir a fonte da STN. A fonte da STN. De, é, por isso que eu estou perguntando aqui a questão do sistema, porque aí já não é comigo, já é lá. Desde que, que tenha transferência. Porque se, se não for feita, aí eles têm que fazer a alteração da lei. A gente tem que deixar claro isso para eles. É assim, a... Assim, como é uma norma da norma federal, a princípio, a princípio a norma está em vigor, todas as loas têm que ser. tinha que ter sido desde o começo, mesmo que o tribunal não tivesse falado nada, porque o tribunal não pode sustar uma portaria da STN. Ainda que o tribunal não se manifestasse, o tribunal não tem esse poder para falar: oh, não precisa seguir essa portaria da STN, não, pode mandar na nossa aqui. Complicado. Então, teria que fazer com a da STN, claro. Se, se o texto da lei tiver com as fontes do tribunal não acredito também que a secretaria vá para falar ó, tinha que estar com a fonte da STN não isso aí a gente a secretaria compreendendo que o texto da lei bate com o que ela olhar no relatório que está no nosso sistema aqui acho que é isso que é feito né? é isso aí é isso, é isso aí que a gente observa não pode é fazer alteração. Porque isso aí, igual o Horácio está falando, tem a, vai, o tribunal tem um, a forma do sistema que reconhece, né? Aquela da STN para a nossa do, do tribunal. Então, reconhecendo, para a gente, beleza. Agora, não pode ser utilizado, aí é o que a gente fala, porque muitas das vezes pode acontecer das pessoas usar a situação para fazer outro tipo de coisa. Aí, aí, isso a gente consegue pegar lá, identificar. Uma sugestão, talvez seja o caso que a, o, o Tribunal entenda assim. É, todos, a maioria dos orçamentos foram feitos baseados no, no layout na, nas fontes do TCM. É, tem um estado, acho que foi, eu estava olhando no estado de Rondônia, que tinha alguns relatórios lá onde eles mostram a fonte do TCM e abre aspas e coloca lá qual que é a fonte da, da STN para aquela informação ali. Consequentemente, com isso eu vou estar mostrando que aquela despesa ela está adequada na fonte da STN, mas eu vou estar mostrando vai estar também mostrando apta a executar o orçamento baseado nas fontes do TCM. Seria o Entendi. caso, não? Seria um ajuste nos nossos relatórios para mostrar as duas, né? Já que a gente tem o deparo, aí a gente tem que ver com é, com a nossa informática para ver Só para ficar claro, é, reforçando a pergunta do Marcos, principalmente nas contas de governo. A minha peça orçamentária, o meu projeto de lei, os anexos dele já foram impressos e entregue na Câmara com a codificação do TCM, essa que a gente sempre usou. Talvez não houve a observação dessa portaria, Aí a pergunta é, agora, eu preciso fazer uma alteração para adequar as fontes da União ou eu posso entregar para o TCM nas fontes do TCM? A parte impressa, o texto a da lei. A né? parte impressa, a lei. É, é, que, é, é, o tribunal não vai ver problema nisso. A questão é que a portaria desse ente está em vigor e, e se outro órgão for fiscalizar isso... Mas é, aí é, já não, não Isso é entendeu? muito difícil. Eu acho que essa discussão Sim. a gente não pode nem começar por ela aqui, sabe por quê? Então nós teríamos que fazer dois projetos de lei Porque você gerar os relatórios, gerar os quadros com a fonte do TCM e gerar os quadros com a fontes da STN, ou então não, não dizer assim, do não... deparo. Eu acho que a gente poderia, poderia deixar. Esse ano vai ter que ficar desse jeito. Não, é assim, TCM, não... até porque foi, foi solicitado, foram abertos alguns tickets aqui no tribunal perguntando sobre a adaptação das fontes. E é muito difícil. Aí os sistemas ficaram todos esperando o tribunal se manifestar para criar as fontes. Eu acho que no estado de Goiás hoje só tem um sistema que tem a fonte da STN. Eu Acho que é só a Fiorilho hoje que trabalha com a fonte da STN, que faz o deparo, a Prodato também, né? Que faz, faz tudo depois. Então, assim, não tem nenhum sistema ainda, por exemplo, os sistemas que eu trabalho, nenhum, eu liguei antes, fonte 1500. Não, nós não temos ainda. O tribunal não se manifestou e eu não vou fazer. Aí nós ficamos nesse detalhe, é, não é fácil elaborar uma peça orçamentária, não é fácil fechar orçamento por fonte de recurso, para você adaptar tudo isso agora, 26, 16 de dezembro, não é fácil. Então, é igual o Zé Carlos falou, vai analisar pelas fontes que o tribunal recebe esse ano. Para o ano que vem, a gente pode pensar em outra forma para atender a STN, eu penso dessa forma, não dá não, tempo de fazer os é, dois. Assim, é, é questão de gerar relatório... Como a fonte do tribunal, os relatórios do município, é, se for seguir o que está na portaria, é tudo pela STN. É só na hora de exportar para o tribunal é, é, aquela, é o que a gente quer deixar claro. A nossa tabela é de exportação de dados, exclusivamente. Não, é, assim, se o município eventualmente é, optou por esperar o posicionamento do tribunal para ela elaborar a sua lua, apesar de que a portaria já estava em vigor e que o tribunal não tinha condição nenhuma de ir contra a portaria, mas, assim, também não estou querendo polemizar isso, é só deixando claro também que, assim, a posição do tribunal não poderia ser outra. Diferente de falar, não façam a lua de vocês o texto com a nossa, a STN não precisa seguir, a gente não poderia falar isso. Não, mas a questão não é, é justamente a questão da exportação. A, a, a Lo, o texto da lei usando a tabela da STN, que eventualmente é incompatível com o nosso layout, o sistema é que tem que se cuidar desse depara depois. É só exportação, a nossa tabela é de exportação de dados. E as tabelas, é, em geral, elas são para isso. Tabelas é para exportação. Aí, você é ver. aí a gente tem execução nossa, né, que tem fonte e recurso financeiro, ou seja, igual você falou mesmo, a gente quebra ali, né? Primeiro dígito, dois dígitos, depois três dígitos. Então, que, que na verdade, são duas tabelas, né? fonte, de aplicar, é, fonte e recurso financeiro. Um até o orçamento, outro na execução. A tem não trata assim. Entendeu? Então, mas beleza. De, de, deu para entender é, aqui o é, que, que a gente vai fazer. É assim, é, sem querer gerar muita polêmica, mas é. Está em vigor, a gente não, o tribunal não tem como posicionar de outra forma. É, sim, foi uma pena a gente ter mostrado isso agora, mas é porque não poderia ser de outra forma. E assim, é, é só exportação. E claro, quem fez de forma diferente, usou a nossa tabela, da parte do tribunal, a princípio, não, eu também não vejo problema. Né? Não. Tranquilo, toca esse ano, resolve no próximo. Não é nem, não é nem briga, não, é só porque é, assim, o, é, é importante essa parte de vocês, de entender o que vai acontecer. Né? Se a gente conseguisse antecipar os problemas isso aí né? já que foi questionado lá atrás seria interessante como não dá é importante lembrar os Carlos, na análise da conta de governo na que isso tudo aconteceu é, tá, né? eu, eu, eu só queria tá eu só queria essa confirmação porque a, a maioria já está aprovado e a gente só vai entregar para você na prestação de contas do ano seguinte. então se assim, a gente executaria o ano inteiro dessa forma, com essa lei aprovada, por isso que eu perguntei como que o Tribunal iria entender na hora de divulgar lá no outro ano esse orçamento. Porque tem até a questão, vocês já elaboraram isso aí, né? O, pro, o problema é esse, ficou muito em cima. Tem a questão da elaboração, já foi elaborado. Eu, eu, igual estou falando aqui com o Horácio, por isso que eu estou tentando também entender que o, o sistema tem que rece, receber essa transformação dessas dessas fontes para a gente poder adaptar a nossa aqui. Então, tem que vir certinho. A minha preocupação da questão de fonte é utilizar fontes erradas, indevidas, que é o que ele comentou. Mas disso aí, o tribunal está bem à par e vai receber de forma correta, vai analisar de forma correta. Sim. Porque é igual ele perguntou, vai ter que fazer alteração da lei, vai ter que fazer suplementação? Não, porque aí já é questão de, de adaptação mesmo. Acredito que... Assim, vão ser pouquíssimos municípios que vão ter a LOA com a tabela desse Então, quase nenhum município vai fazer depara para a gente. Vai fazer para a STN, como o Wesley falou, que, que já, já transmite para a STN já trocado, eles nem vão perceber, né? eu, eu acho interessante, então, para resumir o um assunto, né? eu acho que interessante, é que o TCM não vai fiscalizar, no caso, a discordância das fontes com a STN. Nesse é momento, a gente nem pode, porque é igual uma questão que isso. a gente está falando, né? Não apagar dos olhos, a, a, as leis já foram leis aprovadas, não, não tem como. Não, a gente está, gente orienta para se organizar para isso. E tendo equivalência, né? Exatamente. Para a gente o que importa é ter equivalência. Aquela questão da tabela, o que importa para a gente é o significado. Se o significado tem equivalência, sem problema. O, o, nego é, o negócio é porque o que, o que, que acontece muitas das vezes para nós acontece o seguinte: vem a questão da que o Horace tá está falando da equivalência, o pessoal quer fazer uma equivalência que não existe, que a gente percebe. Aí, aí não tem jeito, aí não tem como. E a gente percebe isso quando está nesse sentido. É isso aí. Mas na questão que está tudo ok e teve aquela organização. É... tá bom, Bom, eu acho que então isso conversado na análise das contas de governo, independente do jeito que o município fez, qual fonte que ele usou para o pro projeto de loa, aqui no tribunal não vai ter problema. Quem usou da STN faz o deparo, quem não usou, para a gente vai chegar do mesmo jeito. É aquele negócio: a gente também não vai perceber, a não ser que a gente pegue o texto da loa para comparar. Olhando só os dados eletrônicos que vão entrar aqui, a gente não vai saber qual tabela que você usou originalmente para fazer o projeto de lei, porque vai ter o deparo. E acredito que na STN vai ser a mesma coisa. a Não ser que eles peguem o projeto de lei original, o que vai chegar lá vai estar tá com, se, se for o caso, um deparo ou não, dependendo de, da escolha do município. Nesse ano, eles também não vão ter muito como detectar isso, não. Então, aqui no Tribunal já conversado com o secretário que nós não teremos problema com, com qual que o município utilizou. É, Eurásio, com relação a essa questão de diferença de codificação TCM e STN, é, a gente olhando lá uma a portaria do, do STN, em questão de subelemento, há uma divergência de códigos com o do TCM também. Se podia é, dizer isso para a gente que já a gente vai olhar lá para para ver qual que é o subelemento que a gente olha depois a gente tem que olhar pelo título do TCM é, o... há uma divergência o né o subelemento é uma parte que ainda não foi padronizada também e que deve logo deve acontecer do mesmo jeito e como a gente veio queria a gente fez aqui a nossa própria tabela de subelemento que o município podia usar a mesma ou fazer um deparo também é... O que, que a gente encontra, por enquanto, de problema para adotar a DSTN? Como tem diferença na codificação? Em alguns, né? acho que nem sendo tantos, não. Como, como o nosso sistema ele foi projetado há um, já há algum tempo, né? Com a ideia que teve na época que resolveu o problema, se a gente alterar agora, altera para trás, da forma como foi feita a arquitetura do sistema. E aí eventualmente prejudica, por exemplo, a gente altera para 22 para usar a mesma tabela, só que em 2022 vão ser para 23, né? Para usar em 23 a tabela igualzinho da STN, só que em 2023 vão ser analisadas as contas de 2022. E aí, troca, a secretaria vai ver uma coisa com outro nome e aí pode ser que dê problema. E aí esse é aquele tipo de problema que a gente fica só pensando em como resolver sem causar muito impacto, e que é difícil por conta dessa virada. É, aí por isso que a gente fala, isso aí é só no sistema novo. Só que aí, o, o colar contábil que é o novo ele vem só depois que a gente resolver esses outros problemas para a gente ir tranquilo também. Até lá a gente vai convivendo com essas diferenças. Aí, a, o ideal é que a gente tivesse 100% de identidade com as tabelas da, da STN. Por enquanto a gente esbarra nisso, por exemplo, a de fonte. Por que, que eu falo que a nossa tabela, é, é, o nosso sistema é incompatível? A STN usa 8 dígitos, o nosso são seis então, a, a fonte desse não cabe na nossa. Se fosse menor, é ok, a gente botava um zero. Então a gente tem esse problemão. Aí para aumentar mais dois dígitos, é alterar o layout de um ano para frente. Aí no SICOM, que é o nosso sistema que a gente usa para olhar, tem que alterar o SICOM, alterar a base de dados, alterar os relatórios todos, daqui só para frente, daqui para trás. Então, a gente pensou, quer saber. Esse ano a gente não vai conseguir fazer uma mudança desse tamanho. Não, não é o. o... Apesar de ser muito importante essa tabela nova, não é o nosso foco, a gente está focando no contábil aqui para resolver um, um legado mais antigo que a gente precisa dele, o tribunal precisa avançar para o contábil no nosso sistema. É muito mais importante, a gente entende. A fonte é, mas o contábil é mais. E, a, e ele está mais defasado aqui no tribunal. Então, como a gente não consegue atacar os dois de uma vez, a gente optou por esse. E por isso que eu falo, a gente vai fazer o depara, nosso sistema, por enquanto não tem como mexer nele. Porque, claro, o sistema a gente poderia mexer, né? E é por isso. Então, justificando para vocês o porquê que a gente optou por não pegar da STN, a gente até pegou, e pensou em fazer assim, não, a gente como a STN, a quantidade de fontes que eles têm, a gente consegue encaixar trocando o número e mantendo o mesmo texto deles, a gente conseguiria com a quantidade de dígitos que a gente tem disponível em seis dígitos, daria para fazer. Só que o problema é que no orçamento vem só três dígitos. E aí era hora que, que também porque aí a fonte da STN tem quatro, né? quatro mais 4 quatro mais cinco né? alguma coisa assim também não caberia no envio do orçamento. então a gente ficou meio que de mão amarrada para nem que fosse um depara puro com a mesma descrição de fonte a gente não conseguiu fazer por isso por conta aí teria que alterar coisa demais aqui acho que ia gerar mais problema optamos por uma solução mais conservadora ainda que gerasse essa tensão e expectativa e por isso que a gente demorou também que ficou pensando como que a gente vai fazer qual saída é a melhor? E aí, a, a gente falou: não, vamos, vamos devagar, faz só um depara, mantém a mesma tabela, quem, que já está parametrizada nos sistemas, já tem um depara num sentido para mandar para o SICONF, às vezes é só inverter o depara né, de um lado para o outro. Foi o que a gente pensou, o menor impacto que a gente imaginou. Pode ser que não, não tenha sido a melhor escolha, mas por enquanto a gente tem pensado que é a de menor impacto, que fluiria sem muitas alterações nos sistemas dos municípios, também no nosso. Alguma outra observação sobre qualquer dos assuntos que a gente falou aqui, sem não só das fontes, mas se a e, e as decas os lançamentos contábeis, que muitos desses estão quase todos os mesmos assuntos, né? todos se envolvem. Bom, então, claro, a gente volta a conversar ano que vem. A ideia é fazer no primeiro semestre, a gente deixar um tempinho, disponibilizar aquelas informações para vocês estudarem. A gente faz outro outra reunião dessa para ver o que, que vocês encontraram, para a gente trocar essa ideia, ajustar aqui, ajustar de lá, de novo outra reunião no segundo semestre. Porque originalmente, o projeto era o balanço de 2023, que seria entregue em abril de 24 já seria analisado pelo tribunal, pela Secretaria de Contas de Governo, com as DECASP baseadas em lançamento contábil. O projeto inicial é esse, se a gente der conta de avançar bem, a gente já desliga o analisador e 2024 não vai ter esse envio, agora em 23 a gente ainda vai receber a remessa de balanço, 2024 a gente já desligaria essa remessa, já não, o município não precisaria ter, porque assim, a, a nossa IN pede que o município encaminhe no físico ah, as de casp, padrão MCASP, só que no analisador e no, ele gera o modelo antigo, né? Então, para não ter essa divergência, a gente já desligaria isso tudo, vamos ver se a gente consegue, eu acho apertado, mas vai que dá certo, né? modelos Vai abandonar os relatórios antigos da 420 balança e vai adotar só aqueles das IPCs? A ideia é essa. Quando esse projeto estiver concluído, é a gente finalmente convergir para o MCASP, mesmo IPC e Sim, tudo certo. É praticamente feito aqui já no tribunal, né? Com os dados É, baseado acho. nos lançamentos e esse que vocês Baseado nos lançamentos que vocês fizerem, já vai ser. A gente já, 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 já sai o nosso relatório. Exatamente. Aí lá já... dentro ele já tem os modelos, até a metodologia de cálculo pelas contas, isso. contas isso. contábeis tudo já... mapeado. É... Facilita para todo mundo. É, já sai o relatório pronto. A questão é vai... o que vai melhorar é essa questão. Praticamente hoje é duas contabilidades. Vocês mandam um balancete, depois vocês mandam um balanço. E tem hora, dá umas divergências aí que fica... ficam complicadas para poder resolver. E a questão é acabar com isso aí. Lógico, vai ter algumas coisas que a gente vai, vai ter que adequar, vai acabar reenvio, essas coisas, mas vai ficar melhor. A intenção é ver se vai dar certo isso para 2023, para a gente já recebê lá em 2024. Aí, dando certo, quem sabe em 24 a gente já. Já está 100% contábil. Vamos precisar da ajuda, né? É Trabalhar todos juntos, porque isso aí... A gente não a gente... quer avançar e impor é. isso também sem mesmo tá muito que muito dê... ajustado com vocês. É, mesmo que não dê, pelo menos, para a gente fazer o um teste em 2024, porque já vai ter que começar a partir dos lançamentos que vocês começaram a fazer agora em janeiro, né? A partir do dia 1 para poder ir para 2024. Não, não, é, eu estava aguardando porque às vezes surgiu alguma dúvida ou observação. <laughs> Tranquilo. Alguém quer, quer fazer alguma observação? opa, tem, tem ali. Para liberar o... Ah, sim, já eu estou aguardando também. Eu, foi feito o pedido já para liberar porque não alterou o layout. As tabelas também, o que teve foi inclusão de alguma receita, natureza de receita nova. É, despesa não foi incluído nada. Se vocês encontrarem alguma coisa, avisa para gente que a gente inclui na tabela também fonte. A gente colocou a do Depara, mas é, é a mesma a nossa é a mesma, né? A gente só fez o Depara já para para facilitar essa questão. As outras mudanças o PECASP teve, teve alteração, mas o PECASP a gente só vai usar para mandar janeiro, né? o janeiro. O PECASP não influencia no envio da lua Então eu tô aguardando também essa liberação. A ideia é que libere para teste ainda antes do tribunal entrar em recesso. Ah, liberou? Ah, então você está me avisando que liberou? Notícia boa, coisa boa. Não, ótimo, ótimo. Tem outra questão também que a gente recebeu alguns tickets, que é do envio de novembro. Já aproveitando que vocês estão aqui, que o envio de novembro não está liberado para teste. O que, que acontece? Por que, que não está liberado? né? Se é o mesmo analisador. Por conta do calendário de compromissos que a gente faz anual e o novembro ele vence em janeiro. Aí, como não cadastrou o prazo, o analisador ele não sabe o prazo, ele fala que não está liberado. Só que eu já informei para o pessoal até para antes de elaborar esse calendário do ano que vem, fala não já pode liberar a data é essa, né? Já, a data é o 45 dias, né? não tem muito segredo também. Então eu espero que, que seja também liberado rápido novembro, porque o prazo é daqui a um mês né? para mandar, então para já começar a testar né? novembro é isso, né? É daqui a um mês mais ou menos. Isso foi solicitado ajuste por conta disso é tanta alteração que a gente recebe do, de, de, da STN também de alteração de fonte cria fonte cria receita pesa para a gente aqui também por é mais um motivo do porquê a gente vai simplificar os nossos relatórios porque está assim para não ficar entregando atrasado a gente entrega pelo menos o, o total para ter pelo menos um parâmetro porque é, não, não adianta a gente fazer um demonstrativo completo e bonitão se a gente entrega ele com quase um ano de atraso. Não, aí ele fica sem utilidade. Ou seja, ele foi custoso e não resolveu o problema. Então, a gente deu espaço para trás, deu um passo atrás para simplificar o relatório. E a ideia é que é, é assim também. Está é, na fase já de implementação, né, de, de código mesmo. Então, já está encomendado. É para que seja rápido. É mais uma questão mesmo de, de fila de produção, né? mesmo da, da nossa área de tecnologia, que também está com muita demanda. E, é, infelizmente, o tribunal não pode dar esse retorno atualmente, nesse momento, dessa informação. Aí, realmente, é, o município tem que se fiar da sua própria informação originária, né, nos seus relatórios, baseado na, na, na metodologia da STN. um colega nosso que abriu um chamado lá na STN a respeito da, das divergências entre os relatores do tribunal né, e os relatórios de lá. E aí eles informaram que uh, a STN eles devem receber as informações né, por meio do CICONF, do, do REL e do RGF, em regra, com base no que a gente informa ao tribunal. Até aí, tudo bem. Mas em relação à receita, à despesa com o pessoal, eles discordam daquelas deduções das emendas. Das emendas estaduais, inclusive, até responderam isso, argumentaram lá sobre a questão da, da competência, né, da união de fazer essa, essa dedução, que não é competência dos tribunais do Estado, né, pela Constituição Estadual. E aí, o único relatório que tem disponível hoje lá dentro dos dicionados é o de pessoal, que inclusive deduz essa, essas emendas. E aí? Então, está na nossa Constituição Estadual. Né, que a emenda estadual foi criada por, na nossa Constituição, ela determina que seja excluído na, da, da, da Receita, fim, exclusivamente para fins de RCL, da despesa pessoal. Para uma SL comum, ela entraria normal, né? é só para essa finalidade. Como não teve nenhum questionamento judicial, ela está em vigor. Enquanto não tiver uma ADI lá no Supremo questionando a, a constitucionalidade dessa emenda à nossa constituição aqui está em vigor então o tribunal tem que seguir e a STN ela pode entrar com uma DI lá ó, eu não sei qual que seria o, o, a pessoa competente mas assim, nós também não podemos falar para a Assembleia falou está inconstitucional isso aí, a gente não vai seguir está na constituição enquanto não tiver uma decisão judicial contrária está em vigor Aguardar, então. Né? Sim. Acho que a gente recebeu até um, um ticket também sobre essa questão da... Mas eu acho que falava até que não estava deduzindo. É o TPC, não, mas o nosso está... Né? Acho que é o do portal. Uhum. Só que não é porque a, eu não sei se a pessoa emitiu a RCL geral. Falei, não, mas na RCL geral não é para deduzir mesmo. É, a STN entende que a, as emendas estaduais não devem ser deduzidas para feia de cálculo da de despesa pessoal. Sim, é né? porque a nossa emenda da Constituição Estadual fala que tem que... Exatamente, é porque eles entendem é. que isso, como ela está na Constituição Federal, e é explícito, né? falando que é emenda federal e não tem margem para incluir as estaduais nessa Constituição, eles entendem que não pode. Entendi. É. Inclusive, Inclusive eu tenho até um chamado. O Luiz até que comentou isso comigo no, no manual, a última versão, fala isso também, que são só as federais, né? Exato, tem só isso também. Só que é porque, assim, mas... É... Às vezes a STN ela não sabe também o que é que acontece nos estados. Então elas tem estado que tem a emenda ou não. Eles não poderiam colocar assim a princípio. É, mas inclusive ele até mencionou que os estados têm competência para isso. Mas mesmo tendo essa competência eles não podem deduzir para efeito de cálculo do pessoal. Entendi. Bom. É. é mais mas um problema a... jurídico, né? É, jurídico, de interpretação. É, é estritamente jurídico, eu penso que teria que ter uma decisão judicial. Fora isso, não tem muito para onde, onde a gente correr, porque se a gente descumprir uma emenda à Constituição do Estado, assim, principalmente os municípios, né, que, que estão executando, encontrar a, a emenda. Às vezes o Ministério Público vai e questiona. Então, assim, é melhor a gente seguir para evitar um problema maior. A gente fica com um problema menor, que é às vezes a, a STN fala não, a informação não está adequada até que tenha decisão, né? Mais alguma observação? A gente, se não tiver agora, a gente conversa na próxima reunião ou a gente vai conversando até lá também. Bom, então, pessoal, obrigado pela, pela presença de vocês, pela contribuição que vocês fizeram. A gente vai disponibilizar, então, os slides e a gravação no portal GT, né? tcm.go.tc.br barra portal GT, GT de grupos técnicos. E é isso, obrigado, bom fim de semana, bom descanso e até ano que vem. Boa tarde para todos vocês, bom descanso. De boa, de boa, Felicidades, de qualquer coisa. Então tá aí, tá? Obrigado. Qualquer coisa. <laughs>